Hoje à noite, na paróquia de Itaperuá, vai passar A Paixão de Cristo. Um filme de aventura que mostra um cabra sozinho, desarmado, enfrentando o Império Romano todinho. Não percam a história de um vivente que é Deus e homem ao mesmo tempo. Um filme de mistério, cheio de milagres e acontecimentos do outro mundo. A Paixão de Cristo, filme mais derretado do mundo. E se não for, segue. Ô, Padre João, por que será que nesse filme Jesus nunca que aparece assim de frente? O vivente que olha para a face de Deus morre. Ave Maria, que pensou se esse homem vira de repente para cá? Vira nada. Não existe ator digno de representar tal papel. Por que é que o senhor mesmo não se candidata? Conversa é essa. O senhor não é representante de Deus? Ia ganhar um dinheirão como artista de cinema. O verdadeiro cristão se satisfaz com um pouco. Então é que eu sou um cristão meio safado, porque eu não fiquei muito satisfeito com a paga. Passar esse filme, João Grilo, já é um trabalho santo. Assim como os apóstolos, nós estamos divulgando a vida de Cristo. Você quer paga maior do que essa? Se Jesus soubesse o mundanismo, a canalice de uma certa qualidade de padre de hoje em dia, era capaz dele sacudir essa cruz fora e subir direto pro céu. Olha, foda-se, respeita, rapaz. Ah, Jesus morreu pelos pobres, Chicó. A gente pode se permitir certas intimidades. A gente não, não me meto em confusão com o povo do céu. Já chega que se me mete aqui na terra. Isso é que é ser mal agradecido. Quem foi que lhe arrumou esse emprego de passar filme? Ai, meu Deus, Jesus Cristo! Queimou, mas tem que apelar pra outro, Chicó. Tô bebido, João. O que, que a gente faz? A gente não. Não me meta em suas confusões. Quem mandou você arrumar esse emprego de passar filme? Vamos devolver esse dinheiro. Devolver uma pinóia que eu perco minha porcentagem. Então, homem, o que que tem? E ele já não vira o filme quase todo? Mas falta o final, homem. Poxa, gente, o que que tem? O final dessa história todo mundo conhece. É, mas pelo jeito estão querendo ver de novo. Calma, minha gente. Que aperreio é esse? Não aconteceu nada. Chicó parou o filme porque quis. Não foi, Chicó? E parou porque foi o Padre João mesmo que pediu. Não foi, Padre João? É? Ah, é verdade. Então, e por que foi que o Padre João parou o filme no momento mais emocionante dele, que é a crucificação? É? Exatamente. Porque agora vocês vão assistir o resto da história aqui mesmo, na igreja. E não é em tela de cinema, não. E quem vai nos mostrar é o Padre João. Não é, Padre João? É o seguinte... Pois é, todo mundo de joelho que o Padre João vai rezar a missa, que representa o sacrifício de Jesus que morreu na cruz, coitado, para nos salvar. Sim, meus irmãos, essa missa foi encomendada por João Grilo e para isso vai fazer a doação da paga que recebeu pelos trabalhos de hoje à noite em benefício das obras da igreja. Episódio de hoje, o testamento da cachorra. Cadê? Caçou alguma coisa? Quase. Tá aí, um bicho gostoso esse quase. A gente quase assa, quase come e quase morre de fome. Quase pego pra mais de 15 pacas junto. Estou quase lhe pegando na mentira, Chicó. Oxe, fuleiragem. Quando foi que já me viu mentindo? Nunca vi, só ouvi. Eu devia estar lá pra ver. A mentira? Não, homem. As pacas. Começa o canto do riacho de Cosme Pinto, onde as pacas atravessam.
É tanta paca que cruza por lá que a trilha delas fica marcada na água. O riacho vem reto e naquele canto dá uma afundada assim, ó. Oxi. E água é barro pra ficar com o caminho marcado pela passagem dos bichos? Não sei. Só sei que é assim. Eu tava lá tocaiando quando apareceram pra mais de 30 pacas. Você tinha falado mais de 15. Imagina, homem. 30 não é mais que 15, não. Tá certo. Eu vou calar minha boca pra não espantar suas pacas. É melhor mesmo. Pois apontei minha papa amarela, puxei o gatilho e de repente apareceu na minha frente a égua do Major Antônio Moraes. Eu pensei, vou matar a égua do Major, ele vai matar. Tem que dar um jeito nisso. Que jeito? Você já tinha puxado o gatilho? Tudo isso eu pensei, foi ligeiro, mas ligeiro ainda. Eu tapei a boca da espingarda com a mão pro tiro não sair. Chega a bicha, ficou assim, ó. Quando estampei, soltei a bala, as pacas já tinham ganhado mato. Vamos largar suas caçadas, Chico. Vamos caçar trabalho. O vizinho que o padeiro tá precisando de ajudante. Ah, Chico, descobri. Você tem cara de ajudante. Você acha? E dos bons. Você ajuda o padeiro e com o dinheiro que ele pagar, você vai e me ajuda. Acho que eu tenho cara de besta? Besta e ajudante é quase a mesma coisa. Ô, de casa! Ô, de fora, quem é? Sou eu. É, sou eu mesmo. Ouvi dizer que o senhor tá precisando de ajudante. Por quê? Vocês querem ajudar, é? Sim. Pois, pode ajudar. Ajuda e dinheiro são duas coisas que não se enjeitam. Quanto você paga? Eu estou fazendo o favor de deixar você me ajudar. Você quer mais o quê? Não disse que você tinha cara de besta. Você tá parado, é? Parado de fomeada pra riar. E doido pra ajudar. Pois o emprego é seu. Tudo bem, o emprego é seu. Enquanto é o salário. O salário é pouco. Mas em compensação, o serviço é muito. Serviço muito tem que ter dois ajudantes. Só se for pelo preço de um. Quanto é o preço de um? Quanto é? 5 tostões. 5 tostões. 5 tostões, tá bom pra tu, Chicó? Pra mim tá. Então vamos fazer essas contas. Chicó trabalha por 2, ganha 5 tostões, que é o preço de 1. Eu vou dar conta de tudo sozinho, é? Claro que não, né, Chicó? Mas da metade você dá conta, não dá? É, da metade vai lá. Está arranjado? Chicó trabalha por 2, ganha o preço de 1 e dá conta da metade do serviço. Eu trabalho por mais 2, ganho o preço de outro e dou conta da outra metade. Nada disso. Eu falei 2 pelo preço de 1. Mas o senhor está ganhando 4 pelo preço de 2, o que vem a dar no mesmo, patrão. E é? É, não sabe fazer conta. Então tá fechado. Tá doido, é? Agora cada um de nós vai ter que trabalhar por 2. Esqueci de dizer que um dos meus 2 é um cabra preguiçoso danado que só faz dormir o tempo todo. E o outro? O outro é muito trabalhador, mas não veio hoje. Abre essa porta, Eurico. Isso é hora de chegar numa casa de respeito? Aqui você não entra nem com a molesta do cachorro doido. Vai dormir na rua pra todo mundo conhecer a qualidade de mulher traidora que você é. Oxe, eu só fui dar uma voltinha pra refrescar. Pra refrescar esse fogo que você tem aí dentro. João Grilo, Chicó. Senhor! Vai chamar o Padre João. Eu quero que ele testemunhe essa safadeza e condene essa adúltera aos quintos do inferno. Já chamei padre pra tudo nesse mundo, menos pra passar testada de corno. Riquinho, vamos resolver esse assunto entre nós. Abra, por favor. Abri, só se for sua cabeça, infeliz. Eu fui muito besta de casar com você, viu? Mulher bonita só serve pra botar chifre. Se você não abrir, eu me atiro na cacimba. E eu tenho essa sorte? Você vai morrer de remorso de suas acusações falsas. Eu vou mais é soltar foguete. E vai todo mundo pensar que você me matou por ciúme. E tu não é besta de morrer só por isso? Adeus, Eurico! Meu único amor! Ah! Dorinha, minha filha! Não faça uma coisa dessa que eu sou doido por ti. Abre essa porta, Dora. Isso é hora de chegar numa casa de respeito. Aqui você não entra mais nem com a moleca dos cachorros doidos. Vai dormir na rua, que é pra todo mundo conhecer a qualidade de homem cachaceiro que você é. Ai, que é isso? Era eu que tava lá dentro, Padre João. Mas aí ela jogou na cacima, terminou eu vindo parar aqui fora. Hein, Dora? Tá bebinho, padre, não fala coisa com coisa. Minha filha, perdoe que ele não sabe o que diz. Perdoe não, padre. Não aguento mais sentir bafo de caixa. Mas, padre... O senhor Eurico, dê seu respeito. O senhor é presidente da Irmandade das Almas. Mas, padre João... Eu... Peça desculpa à sua esposa, meu filho. Eu estou mandando. Desculpe. Dorinha. Desculpe, Dorinha.
E lembre-se, o casamento é uma invenção de Deus. Só que o diabo acrescentou o chifre. Ô, Grilo, com tanto pão desse jeito, você acha que eles vão dar pela foto só de dois? Até parece que você não conhece as pirangas desse povo. Eles contam pão por pão, bem contadinho, e ainda anotam tudinho no caderno que eles têm. A gente diz que foi o rato que comeu. Você já viu o rato comer pão inteiro assim logo de dois? A gente diz que foi dois ratos. Pensa que eles são besta. Vão dizer na cara da gente que os dois ratos são nós dois. Até que essa história de rato não é de todo ruim. O Danado do Chicó, de vez em quando, até que tem uma boa ideia. Ô, João. Que susto, Chicó! Meu coração chega, foi pros pés. Ah, susto de quê? Sei lá. Pensei que fosse um rato. Deixa a entrega pra depois, Chicó. Não tem pressa, não. É que o senhor mandou ir correndo. E você não sabe que eu mando nele? Ah, isso todo mundo sabe. E se ele manda em você? E eu mando nele? Eu mando em você, sabia? Pra mandar que eu tô acostumado. Qualquer coisa. Não sendo pra matar, nem pra roubar, nem pra ofender pai e mãe, nem pra jurar o santo nome de Deus em vão. E você obedece a todos os 10 mandamentos, e se a senhora mandar, ainda obedece outros 20. E se eu mandar desobedecer, você desobedece? Um mandamento? Sim. E qual? Não cobiçai a mulher do próximo. Depende da brabeza do próximo e da belezura da mulher dele. A mulher tá aqui na sua frente. Então quer que o próximo se dane. Fui logo dizendo I love you e ela se derreteu todinha. I love you? É, quer dizer morena em francês. Rapaz, se o padeiro descobre, você se lasca. Descobre nada, homem. Corno é o último a saber. Depende da raça do corno. Esse que você fala é o corno distraído, mas existe também o corno telégrafo, que é o primeiro que recebe a notícia. Pra onde você vai? E você? De onde vem com essa sandália suja de terra melando na casa? Eu perguntei pra onde você vai. Eu volto logo. Eu perguntei pra onde você vai e não quando volta. Eu vou na igreja, pronto. Fazer o quê, hein? E tem mais uma coisa pra se fazer na igreja, ô homem desconfiado. Bênção, patrão. Ah, Deus te abençoe, minha filha. A que devo a visita? Eu vim aqui pra me confessar. Ora, quanto tempo! É que eu tava esperando acumular mais uns pecados, né? Que é pra despejar tudo de uma vez. Ah, que ótimo! Que você veio se arrepender, não é? É, me espere aí na igreja e o sacristão foi embora, me deixou. E eu estou assim, como se diz, tendo que tocar o sino e rezar a missa ao mesmo tempo. Não, não me demoro. Você pode confessar seus pecados, minha filha. Eu continuo traindo meu marido, patrão. Um homem tão bom. É bom pra levar o chifre, que ele é pior que lenha verde. Eu tento tacar fogo, ele só faz fumaça. Mas adultério é pecado, você deve se arrepender. Eu me arrependo. Mas eu tenho que parar, eu me arrependo mais ainda. E onde é que você vai encontrar com o seu amante? Mas, padre, eu tenho que confessar o que eu ainda vou fazer. Você tem que me contar tudo, minha filha. É que hoje eu tinha pensado só acertar as contas pra trás. Você conta logo e eu lhe perdoo por antecipação. Ah, sendo assim, tá certo. Olha, hoje mesmo eu... A senhora tem certeza que é pra entrar aí? Por quê? Tá com medo? Oxe, tem coragem, mamãe, onça! Pode entrar. Tem perigo, não. Mesmo que tivesse,
Eurico já sabe que eu tô me encontrando com outro homem. Meu Deus! Que homem é esse? Você, meu bem. Vixe, Maria, é mesmo? Suspendi até a convicção. Chegue mais perto, com a certeza voltar. Fica na dúvida. Não se preocupe com o Eurico, não. Por quê? Já tá conformado? Que nada. A essa altura ele deve estar tentando me matar. Para, meu parceiro! Homem, deixa de aferreio. Eurico não sabe que você é meu amante, não. Na última hora, eu descobri uma armadilha dele de endereço nosso encontro errado. Ele vai passar a noite esperando a gente pular. Ai, dona Dora, que eu tô perdido pela senhora. E é, Chico, esse assunto que aqui é contramão, sujeito! E vamos acordando! A festa já acabou! João, aquilo foi o mesmo que tá no céu. O colchão parecia uma nuvem. Dona Dora tá uma fungada no pé do ouvido que arrepia toda a região do meio. Cuidado não, vice! Tem um ditado que diz: onde se ganha o pão, não se come a carne. E é melhor você vir trabalhar, que se seu Eurico lhe pega dormindo, a situação piora. Mas hoje demora a chegar. Ah, desgramado, eu já te confessei. Agora só falta dar a benção. Mulher sabida, João, enganou o marido contando a verdade. Enganou pela metade, que pelo jeito que seu Eurico vem ali, quero ver que mentira ela vai inventar agora. Posso logo me dizer onde foi que a senhora passou a noite? Passei no nosso quarto, na nossa cama. E se o senhor mesmo tivesse dormido em casa, ia saber disso. Havia, mulher! Você pensa que me enrola? Mas eu sei de tudo! Eu sei que você sabe, não fui eu mesmo que lhe contei? Não. Quer dizer, foi você que contou. Mas você não sabe que me contou. Claro que sei. E eu vou lhe dizer outra coisa. Eu sabia muito bem que você estava no lugar do Padre João. Que foi que me contou? Homem lerdo! Então você não vê que eu inventei essa história toda de traição pra me vingar de você? De mim? De quê? De sua falta de confiança. Você acha pouco? Você disfarçar de palha pra escutar minha confissão? Isso é até sacrilégio. E se eu contar pro bicho, você vai ser excomungado. Oh, nossa senhora, não faça uma coisa dessa. Pode logo me dizer, não, onde é que o senhor passou a noite? Já leram pra mim um folheto que reza mais de 60 qualidades de corno. Nossa, tem mais corno que passarinho. Tem corno pro alfabeto todo, desde o apressado, que é corno antes mesmo de casar, até o zeloso, que só gosta de ver a mulher bem vestida. Vai, minha bichinha, compra, fica forte, vai. Desculpe perguntar, mas a senhora fala com cachorro, é? Falo sim, por quê? Quer falar comigo? E ela escuta? Escutar, ela escuta, mas não me dá ouvidos. Desde hoje que eu digo que vai sair danada com meia, ela nada. Se ela não quiser, eu quero. Tá com fastio, estou vendo. A pobrezinha não comeu quase nada hoje. Então tá melhor que nós, que não comemos nem o quase. E manhã cedo tomou só um cuscuzinho com leite. Ai, cuscuzinho com leite. Um tantinho assim de macaxeira. Tem um tiquinho de galinha guisada. Ai, uma galinha guisada. Quando foi de 10 horas? Comeu uma tigelinha de papa. Uma tigelinha de papa? Coisa pouca, mas só porque eu adulei muito. Se a senhora me adular um pouquinho, eu juro que eu como. Se não quiser adular também, não tem problema. A gente come do mesmo jeito. Mas olha só que cara lisa. E vocês já não têm o comer de vocês? A gente serve do bom e do melhor. Ainda vem uns mal agradecidos desses. Bife passado na manteiga, Chicó. Não sei se como logo ou se fico olhando mais um bocadinho. Senhor! Diabo de uma gota serena. Olha pra isso. Eu vou furar até o caroço do olho do desgraçado do rato que me fez isso. Ainda bem que prejuízo foi pouco. Pouco? Você sabe quanto custa 2 pães. Mas o senhor ainda pode cortar as pontinhas e aproveitar o resto. Tem razão. E você pode comer as pontas, que rato é bicho limpinho. Eu comigo não tenho luxo. Pra não dizer que eu nunca lhe dei nada. Oxe, patrão, o senhor é um santo de me dar esses bicos de pão. Ainda mais depois de levar um prejuízo desse. Além de levar prejuízo no pão, ainda vou ter prejuízo no queijo. O senhor vai botar pão com queijo pro rato? Que? Queijo o quê? Eu vou botar um monte de ratoeira pra pegar esses pestes. E você, cuidado pra não comer esse pão todo e ficar doente, hein?
João tá dando uma pilora na cachorra. Tá com a gota. Deve ter sido a comida. Para, me deu. Será que nossa comida tá me envenenada? Demência! Pra quem só come filé, nossa gororoba é veneno. Acho melhor ser ligeiro, dar notícia pra patroa. Dona Dora. Aconteceu uma coisa desagradável com um ente muito querido seu. Mas eu quero que eu diga que se dane. Não, eu estou falando é de sua cachorrinha. Mas Maria, o que aconteceu com Bolinha? Acorde aqui que a minha cachorrinha está doente. Valeu, meu sol, meu sol. Ai, meu Deus, qual é o santo que protege os cachorros? É, eu tenho pra mim que é São Francisco, que é um santo que falava com os bichos. Ai, valeu, meu São Francisco. Mas de padre é de Assis. Aí eu já não sei, é melhor perguntar pro padre. Isso, isso, vou chamar o padre João pra ele benzer a minha cachorrinha. Benzer? É! A cachorra? Ai, que se minha cachorrinha morrer, eu morro junto. Mas antes de morrer, eu mato vocês dois que em vez de ir, estão enremanchando. Ai, meu Deus, é tudo que essa cachorrinha é, só me desespero. Calma, minha filha, você ainda tem eu. Que é mais uma desgraça na minha vida. O bicho tá pra chegar, eu tenho certeza que o padre João não vai querer benzer a cachorra. Não vai benzer por quê? O que é que tem demais? Eu mesmo já tive um cavalo dentro. Que isso, Chicó? Já estou ficando por aqui com suas histórias. É sempre uma coisa toda esquisita. E quando se pede uma explicação, vem sempre com... Não sei, só sei que foi assim. Mas eu tive mesmo cavalo, meu filho. O que é que eu vou fazer? Vou mentir, dizer que não tive? Você vive com essas histórias, depois reclama porque o povo diz que você é sem confiança. Eu sem confiança? Antônio Martinho tá aí pra dar as provas que eu digo. Antônio Martinho, faz 3 anos que ele morreu. Mas era vivo quando eu tive o bicho. Quando você teve o bicho e foi você que pariu o cavalo, Chicó? Eu não, mas do jeito que as coisas vão, não me admiro mais de nada. Mês passado a mulher teve uma. Serra do Araripe, lá pros lados do Ceará. É, isso é coisa de seca. Acaba nisso essa fome. Ninguém pode ter menino e haja cavalo no mundo. Comida é mais barata, coisa que se pode vender. Mas seu cavalo Bento, como foi? Cavalo bom como aquele, nunca tenha visto. Uma vez corremos atrás de uma garrota das 6 da manhã até as 6 da tarde sem parar nenhum momento. Fui derrubar o boi já de noitinha. O boi não era uma garrota? Era uma garrota e um boi. E você corria atrás dos dois juntos assim de uma vez? Corria, é proibido? Não. Mas eu me admiro deles correrem tanto tempo juntos, sem se apartarem. Como foi isso? Não sei, só sei que foi assim. 17 horas montado e o cavalo ali comigo, sem reclamar nada. Eu me admirava era se ele reclamasse. Comecei a correr da ribeira do Taperoá na Paraíba, pois bem, quando dei fé, já tava em Sergipe. É a Sergipe e o Rio São Francisco, Chicó. Eita! Nem você que sou mania de pergunta, João. É claro, tenho que saber. Como foi que você passou? Não lhe disse que o cavalo era Bento? Por isso que eu não me admiro mais de nada. Cachorro Bento, cavalo Bento, tudo isso eu já vi. É, mas não é de ser com suas lorotas que nós vamos convencer o padre João. Uma cachorra? Sim. Pra eu benzer? Sim. Que maluquice, que besteira! Cansei de dizer a Chicó que o senhor não benzia. Benze porque benze, vem com ele. Não benzo de jeito nenhum. Mas, pai, eu não vejo nada de mal se benzer o bicho. No dia que chegou o motor novo do Major Antônio Moraes, o senhor não benzeu? Motor é diferente, é coisa que todo mundo benze. Mas cachorra nunca ouvi falar. Acho cachorro é uma coisa muito melhor que motor. É, mas quem vai ficar engraçado sou eu, benzendo cachorro. Benzer motor é fácil, todo mundo faz isso, mas benzer cachorro? É, Chicó, o pai tem razão. Quem vai ficar engraçado é ele. E uma coisa é benzer o motor, do Major Antônio Moraes. Outra coisa é benzer a cachorra, do Major Antônio Moraes. Como? Eu disse que uma coisa era o motor, a outra era a cachorra do Major Antônio Moraes. Menino, e o dono da cachorra de quem vocês estão falando é Antônio Moraes? É. Eu não queria vir com medo que o senhor se zangasse, mas o Major é rico, poderoso, estou trabalhando na fazenda dele. Com medo de perder meu emprego, fui forçado a obedecer. Mas eu disse a Chicó, o padre vai se zangar. Zanga nada, João! Quem é o ministro de Deus para ter o direito de se zangar? Quer dizer que benze, não é? Você o que que acha? Acho nada demais. Nem eu. Não vejo mal nenhum se abençoar as criaturas de Deus. Então fica tudo na paz do senhor. Com a cachorra benzida e todo mundo satisfeito. Diga ao Major que venha, estou esperando. Que invenção foi essa de dizer que a cachorra era do Major Antônio Moraes? Era o único jeito do padre prometer que benzia. Tem medo da riqueza do Major que se pela. Não via diferença antes, era que maluquice, que besteira. Agora não vejo mal nenhum se abençoar as criaturas de Deus. Agora é só levar a bichinha lá. E se ele descobrir? Oh, e cachorro é boi pra ter a marca do dono?
Qualquer dia desse, ainda se mete uma embrulhada. Eu acho é bom. Sou louco por uma embrulhada. Isso não vai dar certo, João. Você já vem com suas coisas. E se Antônio Moraes aparece aqui pela cidade? Meu filho, no dia que o Major sair daquela fazenda, a galinha cria dente. Então acho que as bichinhas estão roendo o osso, porque o homem vem mesmo ali. Eurico engole cobra, cabra frouxo. Anda roubando muita freguesia. Major Antônio Moraes, há quanto tempo não aparece em nossa cidade? Isso aqui tá pior que merda de gato. Só veio por obrigação. E a quem devemos a honra? Já lembra da minha filha Rosinha? Oxi, claro. Cabelo liso, olhos pretos, ombros fortes, seios fartos, cintura. Desce, mas não com esse lasca. Major, com todo respeito, que quando ela sai daqui não era uma menina. Pois então, Rosinha andou meio adoentada e tá chegando do Recife pra descansar na fazenda. Mas como tudo que é mulher tem verdadeira mania por igreja, ele me pediu que eu vá conversar com o padre pra lhe dar a benção quando ela chegar. Ave Maria, o que é que se faz, Chico? Não sei, tem nada a ver com isso. Por Nossa Senhora, vamos lá impedir o homem de se encontrar com o padre. Você que inventou essa história, que gosta de embrulhada, que resolvo. E você também foi comigo lá encomendar a benção da cachorra. Agora vamos lá. Pô, nada. E mesmo, Chico. Você tá acostumado com essas coisas. Já teve até cavalo bento. É, mas acontece que o Antônio Moraes pode ter alguma coisa de cavalo. De bento é que não tenha nada. Ora viva, seu Major Antônio Moraes. Como vai, Vossa Senhoria? Do jeito que você tá vendo. Bem demais. Veio procurar o padre? Tá perguntando muito. Se a Vossa Senhoria quer, eu posso chamá-lo. Se eu quiser, já tinha mandado. É que eu queria avisar a Vossa Senhoria, pra não se espantar, o padre está meio doido. O padre? Doido? É, o padre está de um jeito que não respeita mais ninguém e com mania de benzer tudo. É, eu vim dar a ele um recado mandado pelo meu patrão e ele me recebeu muito mal, apesar do meu patrão ser quem ele é. E quem é teu patrão? O padeiro. Que? Pois ele chamou o patrão de cachorro e disse que apesar disso ia benzê-lo. Mas que loucura é essa? Eu não sei, é a mania dele agora. Benze tudo e chama a gente de cachorro. Isso foi porque era com o teu patrão, comigo é diferente. Vossa Senhoria me desculpe, mas eu penso que não. Você pensa que não? Eu penso. É, digo isso porque eu ouvi o padre dizer. Aquele cachorro, só porque é amigo de Antônio Moraes, pensa que é alguma coisa. Que história é essa? Tem certeza? É certeza plena. Está doidinho, pobre padre. Vamos esclarecer essa história. Alguém vai pagar por isso. Uns molinhas por caridade. Vai arrumar um serviço pra fazer. Posso trabalhar não, meu patrão. Só tem um olho. Pois fure o outro e vai casar na feira. Ora, quanta honra! Uma pessoa como Antônio Moraes na igreja. Há quanto tempo esses pés não cruzam os umbrais da casa de Deus? Ele é melhor, deixa eu dizer, que há muito tempo que eu não venho à missa. Falo que eu sei de suas ocupações, de sua saúde. Ocupações? Só sabe muito bem que eu não trabalho e a minha saúde é perfeita. Mas que coisa eu trouxe aqui? Não, nem digo, eu já sei. A bichinha está doente. É, já sabia. Já, aqui as coisas se espalham num instante, não sabe? Já está fedendo. Fedendo? Quem? A bichinha. Não, mas o que é que o senhor quer dizer? Nada, desculpa, é só apenas um modo de falar. Pois o senhor anda com um modo de falar muito esquisito. Desculpe, um pobre padre sem instrução. Qual é a doença, Major? Rabuge? Rabuge? Sim, já vi uma morrer disso em poucas horas. Começou pelo rabo e espalhou-se pelo corpo inteiro. Pelo rabo? Ah, desculpe, eu devia ter dito pela cauda. Deve-se respeito ao enfermo, mesmo que seja da mais baixa qualidade. Baixa qualidade? Padre, veja bem com quem tá falando. A igreja é coisa séria como garantia da sociedade. Mas tudo tem um limite. Mas o que foi que eu disse? Baixa qualidade. Fique sabendo que meu nome todo é Antônio Noronha de Brito Moraes. E esse Noronha de Brito veio do Conde dos Arcos, ouviu? Gente que veio nas caravelas, ouviu? Sem dúvida. E nas sete os antepassados da bichinha também vieram nas galeras, não é isso? Claro. Se os meus antepassados vieram, os dela vieram também. O que é que o senhor tá querendo insinuar? Que por acaso a mãe dela? Uma cachorra? O quê? Uma cachorra. Repita. Eu não vejo mal nenhum em repetir. A mãe dela não é mesmo uma cachorra? Padre, eu só não mato que o senhor é padre e tá louco. Eu vou me queixar o bicho. Você tinha razão. Apareça dos antigos que não se arrependerá. Alguém me diga, pelo amor de Deus, o que foi que eu disse? Nada, nada, padre. Esse homem só pode estar doido com a mania de ser grande. Até o cachorro que é da carta de nobreza. Eu faço tudo para agradá-lo e ele vai se queixar ao bispo. Será que o bispo vai me suspender? É nada. Antes disso eu vou aos Angicos e arranjo tudo. Aí mesmo, João, como?
Deixa comigo. Antônio Moraes começou a ser meu amigo. De repente, não viu como me convidou aí aos Angicos? Agora é assim. João Grilo pra lá, Antônio Moraes pra cá. Está completamente perturbado. Pois arranja as coisas, vou que você não se arrepende. Chama-se está arranjado. Agora eu queria um favorzinho com o senhor padre. Eu já estava esperando por uma dessas. O que eu vou pedir é coisa muito mais fácil que cumprir os mandamentos. Diga então o que é. A cachorra da mulher do padeiro está muito mal. Eu queria que o senhor benzesse a bichinha. De novo? Mas é possível? É mais do que possível. O senhor não ia benzer a do major Antônio Moraes? E a cachorra do padeiro agora está doente? Está. Também, ô terra, pra ter cachorro doente, só essa. E a mania agora é benzer. Benzer tudo quanto é de bicho. Como é, o senhor benze ou não benze? Pensando bem, acho melhor não benzer. Vá-se embora, vá. E o que é que eu digo pra dona Dora? Diga a ela que o bispo está aí e eu só benzo se ele der licença. Mãe de mola, pelo amor de Deus. Eu vou rezar pela sua alma. Dava pro senhor juntar com essa reza uma cuia de farinha? A igreja só se preocupa com o alimento espiritual, meu filho. Ai, minha cachorrinha tá morrendo. É a filha que eu não conheço nesse mundo. Cadê o pai pra vencer ela, João Grilo? Não pode vir. Diz que o bispo está aí, que só benzia se fosse a cachorra de Antônio Moraes. Gente mais importante. Porque senão o bicho pode reclamar. Que história é essa? Então pode benzer a cachorra do major Antônio Moraes e a minha não? O que é isso? O que é isso? Eu é que pergunto, o que é isso? Afinal de contas, eu sou presidente da Irmandade das Almas. E isso é alguma coisa. É, padre, o homem aí é coisa muita. Presidente da Irmandade das Almas. Pra mim, isso é um caso claro de cachorro bento. Benza logo essa cachorra e fique em paz. Não benzo, não benzo e acabou-se. Eu não estou preparado para fazer essas coisas assim de repente, sem pensar, não. Quer dizer que quando era para benzer a cachorra do major, já estava tudo pensado. Para benzer a minha, essa complicação. Olha que meu marido é presidente e sócio benfeitor da Irmandade das Almas. Eu vou pedir a demissão dele. Vai pedir minha demissão. De hoje em dia ele não me sai de casa nem um pão para a Irmandade. Nem um pão. E olha que os pães que vêm para aqui são de graça. São de graça. E olha que as obras da igreja é ele que está custeando. Sou eu que estou custeando. Ai. Que é isso? Que é isso? Que é isso? Que é isso? É a voz da verdade, Padre João. Agora só vai ter quem é a mulher do padeiro. Ai, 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 a senhora que é do padeiro. A vaca. A vaca? A vaca que eu mandei pra cá pra fornecer leite ao vigário. Tem que ser devolvida hoje mesmo. Hoje mesmo? Até a vaca. A vaca também é demais. Ô, cabo desmandado, eu não mandei você ficar lá cuidando de bolinha. Mandou? Mandou. E como é que ela tá? Tá lá, com quatro patas, um rabo, um focinho. Não me diga que ela piorou. Digo nada. Ela piorou? Diga! É pra dizer ou pra não dizer? Não me diga que você deixou a bolinha morrer. Eu não deixei, não. Ai, graças a Deus. Mas ela sabe como é bichinha desobediente. Ô, Chico, tu não tinha nada que ter saído de junto da cachorra. Mas se eu tivesse ficado lá com a difunta, quem ia avisar que ela morreu? Cachorra cumpriu sua sentença. Encontrou-se com o único mal irremediável. Aquilo que é a marca de nosso estranho destino sobre a terra. Aquele fato sem explicação que iguala tudo que é vivo num só rebanho de condenados. Porque tudo que é vivo morre. Tudo que é vivo morre. Bonito. Onde foi que você ouviu isso? Da sua cabeça que não saiu, que eu sei. Saiu mesmo não, João. Só vi o padre dizer uma vez. Foi no dia que meu pirarucu morreu. Seu pirarucu? É meu é um modo de dizer, porque pra falar a verdade, acho que eu que era dele. Nunca lhe contei isso, não? Não. Já ouvi falar de homem que tem peixe, mas de peixe que tem homem é a primeira vez. Foi quando eu estive no Amazonas. Amarrei a corda do arpão em redor do corpo, de modo que tava com os braços sem movimento. Quando ferrei o bicho, ele deu um puxavante maior e eu caí no rio. O bicho pescou você. Exatamente, João. O bicho me pescou. Pra encurtar a história, o pirarucu me arrastou rio acima. 3 dias e 3 noites. 3 dias e 3 noites? E você não sentia fome, não? Fome, não. Mas era uma vontade de fumar danada. Quando ele morreu, aí que eu pude acenar e aí vieram me soltar. E você não estava com os braços amarrados, Chico? Na hora do aperto, dá-se um jeito a tudo, né? Que jeito você deu? Não sei. Só sei que foi assim. Ai, a cachorrinha! Ai, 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 todos devem se resignar.
Se o senhor tivesse benzido a bichinha, a essas horas ele ainda tava viva. A qual, qual? Quem sou eu? Mas tem uma coisa, padre. Agora o senhor vai enterrar a cachorra. Enterrar a cachorra? Vai enterrar e tem que ser em latim. Do outro jeito não serve, não é? É, em latim não serve. Em latim é que serve! É, em latim é que serve! Vocês estão loucos! Não enterro de jeito nenhum! Está cortado o rendimento da Irmandade! Não enterro! Está cortado o rendimento da Irmandade! Não enterro! Meu marido considera demitido da presidência! Não enterro! Eu me considero demitido da presidência! Não enterro! A vaquinha vai sair da igreja imediatamente! Oh, mulher sem coração. Sem coração? Sem coração? Porque não quero ver minha cachorrinha ser comida pelos urubus. Enterro, não enterro. Se fosse só pela lei de Deus, a gente dava um jeito. Mas com o bispo não tem conversa. Vão pra casa do Guedes, vem agora dormindo com o dinheiro na frente. Oh, mulher cruel. E pelo dobro do preço. Uma esmolinha, pelo amor de Deus. Não. Ajude um pobre mendigo que tem o olho furado. E eu com isso? Fui eu que furei teu olho, por acaso? Foi não, senhor. Pois, se quiser, eu lhe furo outro olho, pra ter obrigação com você lhe dar esmola. A minha cachorra só sai daqui e foi enterrada pelo padre. Mas, minha filha, ela já tá começando a cheirar mal. Então saia você de casa. Quem sabe a catinga aqui dentro melhora. Se me dessem carta branca, eu enterrava a cachorra. Tem a carta. Posso gastar o que quiser? Pode. Mas tem mais fácil que da Milha Bob. O que tu vai arrumar agora, João? O que eu vou arrumar é o jeito da cachorra ser enterrada. E vai ser em latim. Quer morrer, cabra? Oh, mas levo tudo comigo! Seu Severino. E tu conhece outro com a minha cara? Ainda bem que me diga era o senhor, né? Só assim não tinha que matar ele. Acabe com sua frouxura, cabra. Não gosto de matar, não. Mato, mas não gosto. Pra onde estavam indo ser o meu comando? Ah, o senhor tava demorando, a gente ia lhe buscar. Rodei a cidade toda vestido de esmolé e não encontrei nenhum polícia. Mas também não teve nenhum cidadão pra me dar uma esmola. É por isso que eu roubo. Eu não gosto de roubar, não. Mas quando a pessoa pede, não lhe dão. Mas foi até bom. Que eu ganhei mais raiva desse povo. Eita, aqui desse jeito não vai escapar ninguém, Taperuá. Vai ser mais fácil do que dar tapa em beba. Ô, padre João. Quem foi? A patroa mandou buscar essa vaquinha que ela lhe emprestou. Ô, mulher desalmada. Se eu pudesse, eu enterrava o cachorro, o gato, o diabo. Mas o bispo está aí. Esse povo é todo doido, padre. Eles pensam que bicho é gente. A cachorra tinha até um testamento em que ela deixava uma parte de dinheiro pro padre. Que isso? Que isso? Cachorro com testamento? Bolinha era uma cachorra inteligente. Nesses últimos tempos, já doente pra morrer, botava os olhos bem compridos toda vez que o sino batia. Até que meu patrão entendeu que ela queria ser enterrada. Como cristã. E o patrão teve que prometer que, em troca do enterro, acrescentaria no testamento dela 3 contos de réis pro padre. Que animal inteligente. Que sentimento nobre. Mas, infelizmente, não foi possível fazer o enterro, de modo que vai ser difícil cumprir o testamento nessa parte. E agora a cachorrinha vai ser comida pelos urubus. Comida ela? De jeito nenhum! E o testamento onde está? Foi passado em cartório, é coisa garantida. Uma cachorra dessa não pode ser comida pelos urubus. Apaiado! Eu só estou com medo de estar cometendo um sacrilégio. Que sacrilégio? Eu não vejo mal nenhum nisso. Quem você não vê, mas quem me garante que o bispo também não vê? O bispo? É, bispo é um grande administrador. Uma águia a quem nada escapa. Pode deixar tudo por minha conta que eu garanto. Você garante, João? Garanto. Com esses grandes administradores, eu me entendo que é uma beleza. Major Antônio Moraes. Seu bispo. Antes de entrar na cidade de Itaperuá, eu fiz questão de vir cumprimentar a sua figura mais eminente. Eminente pro senhor, porque ainda há pouco o padre João não só me destratou, como ainda desonrou minha família. Padre João me destratou? Eu só não matei ele, porque matar padre dá um azar triste. Mas o que foi que ele fez? Imagine, vossa eminência, que eu fui pedir a padre João pra abençoar minha filha que tá doente. E ele disse que ela era uma
uma... Ai, nem tem coragem de dizer. É coisa feia, é? Horrível. E ainda disse o mesmo de minha mulher. Não, mas o senhor digo que foi que eu tomo as providências. Chamou de... De? Ai, até pecado dizer uma coisa dessas a um bispo. Não, o senhor diga que eu lhe dou absolvição por antecedência. Começa com C. C. Agora vem um A. C e A? Depois vem um X. X? C. A, X. Ou dois R no fim, um A. Pronto, disse. Não, mas cachorra não é com X. Nunca pensei que fosse ouvir vossa reverendíssima dizer uma palavra de tão baixo calão. Não, mas eu disse cachorra com X, conforme o senhor ditou. E como cachorra com X não existe, logo não é pecado. Ah, mas aqui o padre disse, pode ter sido com CH. Mas o senhor pode ficar tranquilo que eu vou tomar as providências. O senhor faz o enterro em latim? Em latim. E o acompanhamento? Vamos ver, Chicó. Com o senhor e sua mulher, acho que já dá um bom enterro. Você acha que tá bem assim? Acho. Então também acho. Sendo assim, vamos ao enterro. Absorbe domini animas homini um fidelium defunctorum ab homini vinculi delictorum. Tá aí, padre. Não há pressa. O testamento foi cumprido, agora meu patrão e minha patroa estão livres de serem perseguidos pela alma da cachorra. Alma? Alma não digo, porque acho que não existe a alma de cachorro. Mas a assombração de cachorro existe, é das mais perigosas. E depois ninguém quer desrespeitar, assim, a vontade da morta. Alma de cachorro? Que história é essa? Nunca ouvi falar. Mas existe, eu mesmo já conheci uma. Quando? Onde? Na passagem do riacho de Cosme Pinto. Eu tava atravessando o sangrador do açude quando me caiu do bolso uma prata e 10 tostões, dentro d'água. Vinha vindo com minha cachorra, já tinha dado a prata por perdida. Quando reparei que ela tava assim, meio que cochichando com o outro. De repente, a cachorra mergulhou e trouxe dinheiro de volta. Quando fui verificar, só tinha 2 tostões. Oi! E essas almas de lado, tem dinheiro trocado aí? Não sei, só sei que foi assim. Não esperava a vossa reverendíssima por aqui agora, de modo que... Deixemos disso. Passons, como dizem os franceses. Mas há coisas que eu não posso deixar passar com essa facilidade. Não estou entendendo. Pois entenderá já quando eu lhe disser que Antônio Moraes falou comigo. Antônio Moraes falou com o senhor? Falou. Justamente para reclamar do seu procedimento para com ele. Não entendo o que vossa reverendíssima quer dizer. Não vejo dificuldade nenhuma em se entender isso, padre João. Antônio Moraes veio até mim reclamar da sua brutalidade para com ele. Como é? Vamos deixar de brincadeira, padre João. O senhor sabe perfeitamente a que estou me referindo. Por que chamou a mulher dele de cachorra? E eu? Sim, o senhor. Eu juro que eu nunca chamei a mulher dele de cachorra. Chamou, padre João. Não chamei, senhor bispo. Chamou, padre João. Não chamei, senhor bispo. Chamou, padre João. Chamei, senhor bispo. Bom, afinal de contas, o senhor chamou ou não chamou? Eu não chamei. Mas se vossa reverendíssima disse que eu chamei, é porque sabe mais do que eu. Então não é verdade que ele veio pedir que o senhor lhe abençoasse a filha? E o senhor chamou a mulher dele de cachorra? A filha? Sim, a filha. E a filha que ele queria abençoar? Claro que é, não é isso que eu estou dizendo. O grilo tinha me dito que era cachorra. Grilo? Padre João, o senhor está querendo brincar comigo? Que história é essa de grilo com cachorra? Vossa reverendíssima me perdoe, mas agora eu entendo tudo. Quem está começando a não entender nada sou eu. A culpa é de João Grilo. Quem é João Grilo? É um amarelo que mora aqui e trabalha na padaria, mas agora ele me paga. João Grilo! João Grilo, meu querido João Grilo, estou satisfeitíssimo com você. Uau, quem sou eu? Um pobre grilo que não vale nada. É bondade de vossa reverendíssima. É mesmo, é bondade minha que você não passa de um amarelo muito safado. Está ouvindo, Chicó? Eita, eu se fosse você reagia. Eu? Sim, eu se fosse você reagia. Eu não admito que ninguém fale assim de um amigo meu na minha frente. Mas o amigo é você. Então reaja, Chicó, você não é homem, não. Eu sou homem, eu sou frouxo. Muito bem, sendo assim eu falo.
Por que foi que Bossa Reverendíssima me chamou de safado? Porque você é um amarelo muito safado. Pois esquecemos de botar isso na minha certidão de idade. Seu moleque, agora você vai explicar o bicho de história essa de vir me dizer que a cachorra de Antônio Moraes estava doente, fazendo me chamar a mulher dele de cachorra. Ah, e a safadeza é essa? Isso é nada, Padre João. Muito pior é enterrar cachorro em latim, como se fosse cristã, e nem por isso eu vou chamá-lo de safado. Ah! E é isso? Uma dor que me deu assim de repente. Ah! Coitado. Mas o senhor tinha que ver o grito que a minha patroa dava enquanto se fazia o enterro da cachorra. Ah, João Grilo, meu querido, me acuda que eu tô morrendo. Ah! Eu? Quem sou eu pra socorrer padre? Eu, um amarelo muito safado. Eu retiro o que disse, João. Retirando ou não retirando, o fato é que a cachorra enterrou-se em latim. Cachorra enterrada em latim? Enterrada em latim do senhor bispo. Au, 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 não sabe? Não sei não, senhor. E nunca vi cachorra morta latir. Que história é essa? Ah! Que aperrei é esse? A desgraça agora foi que começou. Então houve isso. Uma cachorra enterrada em latim. Então, é proibido? Se é proibido, deve ser, porque é engraçado demais para não ser. É proibido, sim. É mais do que proibido. Código canônico, artigo 1627, parágrafo único, letra K. Padre João, o senhor será suspenso. Vossa Excelência Reverendíssima vai suspender o padre. Oh, por que não? Acha pouco o que ele fez? Uma vergonha, uma desmoralização. Quanto ao senhor, seu João Grilo, vai se arrepender de suas brincadeiras, jogando a igreja contra Antônio Moraes? É uma vergonha, uma desmoralização. É mesmo, uma vergonha, uma desmoralização. Uma cachorra safada daquela se atrever a deixar 3 contos pro padre e 6 pro bispo é demais. Como? O senhor não sabe da história do testamento ainda não? Testamento? Que testamento? O testamento da cachorra. Testamento da cachorra? Sim, senhor bispo. A cachorra tinha um testamento. Maluquice de sua dona, não sabe? Deixou 3 contos de réis para a paróquia e 6 contos para a diocese. É por isso que eu sempre digo que os animais também são criaturas de Deus. Que animalzinho inteligente, que sentimento nobre. Até, senhor bispo, a pedido da dona, eu permiti que acompanhasse o... Enterro. Enterro. Em latim? Que nada, eu disse 4 ou 5 coisas, coisa pouca. Não sei que, não sei que, defunctorum, amém. Vamos deliberar. É assunto para se discutir com muito cuidado. Vamos reunir o concílio. Dona Dora, houve mais um pequeno arranjo, o bispo também teve que entrar no testamento. Tás doida, é? E eu já não gastei 3 contos com o padre? E mais 6 agora pra diocese. Eita, que complicação. Já ao menos eu lucrasse alguma coisa, mas perdi foi minha cachorra. Quem não tem cão, caçar com gato. Eu arranjei um gato que é uma beleza pra senhora. Um gato? Um gato. Ai, João, traga pra eu ver. Ai, chega a me dar agonia. Traga, João, eu tô gostando do bichinho. Vou providenciar. Espere. Sabe o que mais, João? Não vá buscar o gato, que só me traz aborrecimento e despesa. Não viu o que aconteceu com a cachorra? Terminei tendo que fazer testamento. Ah, mas isso é porque foi a cachorra. Com o meu gato é diferente. Mas diferente por quê? Porque em vez da despesa, esse gato dá lucro. Fora vaca, vale criação, bicho que dá lucro não existe. Não existe, não. Eu fico meio encabulado de dizer. É isso, João. Você tá em casa, diga. É que esse gato que eu vou lhe trazer, ele... descome dinheiro. Descome dinheiro? É come. Ao contrário, entendeu? É, você só acredita mesmo. Pois vai ver. Amanhã eu trago ele pra senhora. Não resta nenhuma dúvida. Tudo certo, legal e permitido. Código canônico, artigo 368, parágrafo 3º, letra B. Quer dizer que não agi mal? Não, muito pelo contrário, o senhor agiu muitíssimo bem. E aqui está a prova de que o padre agiu muitíssimo bem, de acordo com o código canônico, artigo não sei das quantas, parágrafo 7, letra B. Isso, o que é isso?
isso? É a parte do bispo no testamento da cachorra. Não há pressa. Como vai a senhora? Já está mais consolada? Consolada? Como se além de perder minha cachorra, ainda tive que gastar 9 contos para se enterrar? E foi barato. A senhora pagou 9 contos pro padre benzer um bicho. Eu já vi pagarem 15 para um bicho benzer uma pessoa. E que bicho foi esse, Chico? Foi um papagaio que eu tive. Quando ele nasceu, eu trabalhava no seminário. E de tanto ouvir as aulas, ele sabia a Bíblia de cor. Depois eu fui morar num lugar que só tinha padre a mais de 10 léguas de distância. O bicho é que costumava dispensar os sacramentos. Mas que fim levou esse papagaio? Se converteu ao protestantismo e foi viver numa igreja batista lá em Glória de Goitá. Há uns 2 anos soube que morreu de velhice. Como morreu de velhice? Se você disse que viu ele nascer, papagaio vive mais de 100 anos? Não sei. Só sei que foi assim. Ai, Chico. Eu me sinto tão sozinha depois que minha cachorrinha morreu. Carece a senhora arrumar outro bichinho de estimação. E o que é que você sugere? Canário é bom pra alegrar. Eu quero um bichinho maior, que minha solidão é muito grande. Uma lebre, um preá. Maior. Um cachorro, um cabrito. Maior. Parece que eu tô entendendo. Ele vai ficar parado aí, é. Mas se a hora que chegar... Eu tô com medo. Medo? Eu? Agarro ele pelo chifre, rodo e sacudo pra cima. Sacudo mesmo. Sacudo? Ai, que eu adoro um homem brabo, repete. Sacudo! Então, vem me sacudir um pouquinho, vem desalentão. Assim? E agora o que é que eu faço? Quem perguntar isso sou eu. O que é que eu faço pra mandar? Eu? É. Fala que quem manda aqui, eu sei falar. Quem manda aqui sou eu! Olha, eu trampei! Quem manda aqui sou... Eita, que me esqueci que também marquei com o Vicentão! Danosco, senhora, a gente bota e leva chifre ao mesmo tempo. Abre aqui, Dora! Ai, agora lascou, Vicentão. Fala a gente se te pega aqui. Quem é o Vicentão? Poxa, então não sabe quem é Vicentão? Vicentão que deu aquela pisa em seu bolinho da farmácia. Ai, meu São Davi. Descangotou Ernesto Grandalhão. Chega, eu quero saber mais não. Prefiro continuar sem conhecer o homem. Ai, que eu faço? E eu que sei? A casa é sua, quem manda aqui é a senhora. Abre essa porta! Que eu faço agora, hein? Deixa que eu dou um jeito nele. Eita, que hoje eu tô com a gota. Hoje eu tô com a molesta. Por que não abriu a porta lá quando eu lhe mandei, hein? Ai, então não abri. Olha lá aí, abertinha. E por que demora? E não foi você mesmo que mandou eu me arrumar todinha pra você? Oi, mandei. Então, eu tava me arrumando. Afinal de contas, quem é que manda aqui? E tem precisão de dizer? Precisão não tem, mas se quiser dizer... Quem manda aqui sou eu. Ai, que eu adoro um homem brabo. Repete. Quem manda aqui sou eu. Repete. Quem manda aqui? Ô, Dora. Ai, é o meu marido. Agora lascou. Dora! Ai, o que, eu faço? E eu é que sei. A casa é sua. Quem manda aqui é você. Dora! O que é que eu faço agora, hein? Você vai fingir que entrou aqui pra pegar alguém. E tem alguém aqui, hein? Claro que não, homem de Deus. Por isso mesmo. Como você não encontrou ele aqui, você vai sair por aí atrás dele, entendeu? Ele quem, rapaz? Ô, Vicentão, parece que Deus te deu esse corpo todo porque esqueceu de te dar a cabeça, não foi? Eu não tô entendendo nada, viu? Você nem precisa entender. Pega essa tua peixeira e sai por aí gritando assim. Eu te pego, cabra safado. Eu te pego, entendeu? Eu te pego, cabra safado. Ô, Dora, eu tô perdendo a paciência. Eu te pego, cabra safado. Isso, eu te pego. Isso. Eu te pego, cabra safado. Caba safado! Que diabo é isso? Quiquinho, você chegou na hora exata. Hora exata de quê? Condenado, o Vicentão ia matar o pobre do Chicó. Que Chicó? Pode sair, Chicó. Ele já foi. Boa noite, meu patrão. Coitado, chega, tá amarelo. E mais amarelo vai ficar se eu me contar direitinho o que tá fazendo aqui. Ô, Vicentão, jurou Chicó de morte e achou de matar ele aqui, logo aqui na nossa casa. Na sua casa.
Vicente é um lixo de moto, foi? Jurou. Pela mãezinha dele, que Deus a tenha. Se o patrão não tivesse chegado... Também, cabra frouxo que você é, Chico. Por que não enfrentou o homem? Se fosse eu, descangotava ele. Ai, que eu adoro um homem brabo. A melhor mulher que tem a dos outros. Só existe duas mulheres boas no mundo. Uma já morreu, a outra não se encontra. É nada. Dona Dora tá vivinha e mora aqui do lado. Pra que esse gato, João? Justamente pra ela. Você não sabe que a fraqueza da mulher do patrão é bicho e dinheiro? Sim. Pois vou vender a ela pra tomar o lugar da cachorra. Um gato maravilhoso. E te como dinheiro. Tá doido, João? Não existe a qualidade de gato. Muito mais difícil. Existe papagaio que sabe a Bíblia de cor. E você mesmo já teve um. Tive mesmo. Saudade dele. Mas do jeito que as coisas vão, não me admiro mais de nada. Pra uma pessoa cuja fraqueza é bicho e dinheiro, não vejo nada melhor que um bicho que descome dinheiro. Ô, João, não é duvidando, não. Mas como é que esse gato descome dinheiro? É isso que eu preciso combinar com você. Você enfia essas pratas de 10 tostões no desgraçado do gato, entendeu? Entendi demais. Ô, João. Hein? E se o negócio der errado? Lá vem você com suas latomias. Quer ou não quer? Se não quer, diga logo, que eu arranjo outro sócio. Quero. Então vá. Tá. Ô, João. Que é? E cabe? Sei lá, se não couber, enfia de 5 tostões. Entendeu, demência? Entendi demais. Dona Dora, eu vim trazer o gato pra senhora conhecer. Ai, é o tal que caga dinheiro. Com licença de uma palavra, essa senhora. Ai, mas essa eu só acredito vendo. É só tirar o dinheiro. Pois tire. Não, dona Dora. É melhor a senhora tirar pra aprender como é. Eu não, tire você. Não tenha nojo, dona Dora. Em ciência tudo é natural. Ou se é natural, tire. É, então tiro. Está aí. 5 tostões que o gato lhe dá de presente. Muito obrigada. Mas se você não se zanga, eu quero ver de novo. De novo? Sim. Eu vi você passar a mão e sair com dinheiro, mas agora eu quero ver é o parto. O parto? Sim. Eu quero ver o dinheiro sair do gato. Pois então veja. Minha Nossa Senhora! João, me arranja esse gato, pelo amor de Deus! Arranjar é fácil, agora, pelo amor de Deus, aqui não pode ser, porque isso é muito barato. Amor de Deus é coisa que eu tenho, dona Dora. Dê ou não lhe dê o gato? Quer dizer que não há jeito de arranjar esse gato? Jeito tem, é até fácil. Diga qual é, João. Um conto está bom? Está não, está caro. Mas por um gato que descome dinheiro? Já fiz a conta, eu vou levar 2.000 dias só para tirar o print. Mas ele descome mais de uma vez por dia, a senhora não viu? Mas ele vai morrer, só dou 500. Se você não aceitar, eu lhe demito da padaria. Está bem, fica pelos 500. Ai, mas que gatinho mais lindo. Agora a coisa é outra. Eu tenho um filhinho de novo. Ainda vou tirar o prejuízo. Pronto, Chico. Tome sua parte. Vamos devolver esse dinheiro, dizer que foi um engano. Nada disso. Pegue sua metade e deixe ser mole. Homem, não tem coragem de continuar sempre. É melhor devolver logo enquanto tu tá em paz. Quem fez o negócio todo não fui eu. Depois, a gente já tá arribando. E pra onde é que a gente vai? Não sei, só sei que tem que ser ligeiro, que a mulher descobre já. Quantas pratas você conseguiu meter? Foi 3. Então o negócio tá estourando. Ô, Dora! Se esse gato descome moeda, é que o dinheiro não tá valendo mais merda nenhuma. Eu andava mesmo doido pra me vingar daqueles dois. Lembra aquela vez quando eu fiquei doente? 3 dias passei em cima de uma cama pra morrer e nenhum copo d'água me mandaram. Já a cachorra comia bife passado na manteiga. Não aguento quem gosta mais de bife que de rim. Abra ou eu mando teu quarto. Vai, meu pai, nem precisa. Se eu sair dessa história com vida, suba a serra do pico. Abre de joelho. Vale-me Deus nessa área de angústia! Deixa de moleza, homem, pra tudo tem remédio, menos pra morte! E você pensa que a gente não vai morrer depois dessa? Boa ideia, achei péssima. Abra a porta e deixe comigo. Cadê aquele safado? É, Dorinha. É, patroa, o João teve um passamento hoje de tarde, tá pra morrer naquela esteira. Ah, é da Satanás! Me desafasta, cangoto! Fazendo a gente de besta, Eurico!
Acuda, Padre João, que o chão está se abrindo. Você agora vai comer tudo que o gato descomeu. Não toque nele, patrão, que isso é peste bubônica. O senhor também se desgraça. Peste de quê? É peste bubônica. Você não sabe que a padaria é cheia de rato e que rato transmite a peste? Estou ouvindo. Ai, minha mãe, já é meio-dia no meio da noite nesse relógio do ponteiro som. Tenho pena desse pobre coitado. Ah, pena o quê? Eu quero o dinheiro do gato. Abre essa janela pra clarear a sombra desses urubu. Antes de morrer, João, diga ao menos onde está o dinheiro. Assim você salva a tua alma. Não ouve mais não, tá morto. Ai, que eu tô morrendo de frio. Ai, que eu tô pegando fogo. É uma doença desgramada. A vista embaça, a barriga estufa, a tripa explode, o espinhaço estoura no meio e o vivente morre de idiosincrasia. Não, me larga que eu não quero ir. Ai, que eu tô indo. Fui. Eita, morreu! Acuda que o João Grilo esticou as canelas! Aproveite pra ver se o dinheiro não tá no bolso dele, Chico. O dinheiro tá aqui, ó, mas tá contaminado pela peste. Fiquei pra você, de adiantamento de salário. E não se esqueça de tacar fogo nessa esteira que ele tava deitado. Separe um pouco do dinheiro pra pagar o enterro, que nós vamos avisar pra do João. Senhor, receba seu filho João Grilo. Perdoe sua safadeza, sua vergonhice, suas presepadas, suas mentiradas, suas lorotas. E perdoa minha sécula, séculorum. Amém. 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 Já acabou? Ai, meu Deus, o defunto! Defunto o quê? Vai agora a sua mãe. Oh, eu tinha me esquecido, já tava até acreditando na ladainha do Padre João. Aquele ali gastou menos latim pra encomendar a minha alma do que no enterro da cachorra. Falar enterro é melhor você sumir antes do seu. É, depois eles descobrem tudo e botam atrás de mim. Não sei por quê. Tem muito defunto que some antes do enterro. Eu mesmo já presenciei um caso. Que o diabo se adiantou e puxou o finado antes do corpo chegar no cemitério. De tão ruim que o sujeito era. Olha o respeito, vice. Depois quem é ruim é a sua inteligência. Onde já se viu? Diabo, entrar em igreja. Não sei. Só sei que foi assim. Amanhã no enterro tu faz o seguinte, Chico. Diz que eu pedi pra ser enterrado na terrinha onde eu nasci, que só você sabe onde é. E toca andar pela estrada. Vai dizendo sempre que é mais acolá, é mais acolá. Do jeito que eles gostam de mim, vão desistir de acompanhar o cortejo com menos de meia légua. Maria da Madalena. Cosa absolve domini animo, domstelium defunctorum, abiomini delicti defunctorum. Absorbe domini animas homini un fidelium defunctorum ab homini delicti delictorum. Meu Deus, que será isso? É tiro! Olha, desse eu que morro sem poder dar uma carreira. Deus, vai morrer todo mundo é agora. Ave Maria, nós vamos morrer de bala. Ave Maria, as crianças vão morrer de medo. Todo mundo quieto. Quem correr não corre mais. Quem gritar não grita mais. Primeiro que tentar fugir morre. A igreja é um lugar sagrado, se o senhor me permite. Permissão negada? Não tenho ordem a receber de ninguém. Mas, capitão... E deixe de me chamar de capitão, que eu não gosto. E como hei de chamá-lo, então? Severino, que é meu nome de batismo. Ou Severino de Aracaju, que é meu nome de guerra. É que nós não temos coragem de chamar uma pessoa tão importante de Severino. Isso tudo é porque quem tá com rifle sou eu. Se fosse qualquer um de vocês, eu era chamado de Bill. Deixe de conversa e vamos fazendo bolos. Você pega o punhal e futuca a boca do defunto pra ver se ele não tem nenhum dente de ouro. Mas, capitão... Deixe de sua frouxura, caba. Eu não gosto de perturbar morto, não. Perturbo, mas não gosto. Salve, irmão! Acho que ressuscitou. Deixa que eu mate de novo. Um momento, Severino. Eu vim lhe trazer um recado do meu padinho, Padre Cício. Você conheceu o Padre Cício? Então, quem mais ia ter poder pra me ressuscitar? Quem mais pode é Deus.
E depois dele, meu padrinho faz isso. Por isso ele ficou um pouco aborrecido com o senhor, quando o senhor disse ainda agora que não recebe ordem de ninguém e mandou uma ordem do céu pro senhor. Sempre do meu padrinho, eu obedeço. O recado dele é o seguinte. Diga ao capitão Severino que... Ele me chamou de capitão? Chamou. Porque o senhor não gosta? Fiquei gostando agora. Diga ao capitão Severino que se ele quiser provar sua devoção, é pra suspender imediatamente o ataque à cidade de Taperoá. E que motivo ele... E sem pedir explicação, que é pra ordem ficar mais bem obedecida. Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Cabras! Vamos fazer uma retirada temporária por comando do céu, que Severino de Aracaju só recua diante de Deus! Viva João Grilo! Tem gente que vira herói porque morre. E aí eu virei herói ressuscitando. Parece que não é o que o Eurico e Dona Dora estão achando. Ai, quem pediu a opinião dele? Ninguém, mas mesmo sem ninguém pedir, eles estão vindo ali, ó. Dois pra dar. Dizer que também o senhor estava metido na história do gato. Por que não gostou do bichinho? Esse gato não descome dinheiro, coisa nenhuma. Esse gato descome. O que todo gato descome? Que isso? O senhor não tem vergonha de falar essas coisas no meio do povo todo, não? Descome, não descome? Que conversa mais imoral. Que chamego é esse? Imoral é você que tá vendendo aquele gato. E ela tem a culpa da sua mulher só gostar de bicho? Só gostar de bicho não, que ela casou comigo. Cadê o dinheiro do gato? Mas não era meu adiantamento de salário? Mas pode ser o adiantamento do seu enterro. Já que você tá pedindo com essa educação toda. E se você não tivesse salvo a cidade dos cangaceiros, eu botava você pra fora da padaria. Não tava coisa nenhuma, que eu já estou fora dela. Puxa, um sujeito como eu não trabalha com uma mulher que compra gato. Ladrão! Ladrão! Ladrão é você, presidente da Irmandade. 3 dias passei em cima de uma cama, tremendo de febre, e nem um copo d'água me mandaram. Seu ingrato! Eu que nunca o despedi, apesar de todas as suas trapaças! Nunca me despediu porque eu trabalhava barato e bom. E faz favor de não me irritar, senão eu dou um tiro na cabeça, Chico! Poxa, minha não! Será de sua mãe, que pelo menos nasceu você! Na verdade, Major, Padre João não chamou a sua filha de cachorra. Chamou, seu bispo. Chamou ou não chamou, seu bispo? Chamou. E não chamou. O senhor estava vindo encomendar uma bênção para sua filha. E Padre João pensou que fosse uma cachorra. Pensa pra cachorra. E pode? Pode. Pode. Código canônico, parágrafo 936, artigo 3º, letra C. Esse negócio de benção anda muito desmoralizado. Se Padre pode benzer até cachorra, eu que não vou querer que ele benze a minha filha. Não se preocupe. Eu, pessoalmente, benzerei a sua filha. Amanhã é dia da padroeira, eu vou rezar a missa em Taperoá. Ah, conversão, homem. Dá-lhe uma chapuletada que esse virim de Aracaju se mijava todinho. Comigo entrava tudo na peixeira. Resolvia tudo com arroz. Hein? É, foi bom mesmo o senhor ter viajado pra não cometer nenhuma temeridade. Eram pra mais de 10 cabras armadas até o gogó. E eu sou homem de enganchar, senhor Eurico. É melhor não facilitar, não é? Já telegrafamos pra capital, hoje mesmo estará chegando o destacamento de polícia. Emprego, trabalho, serviço, tarefa, qualquer coisa serve. Sua reputação é das melhores. Ah, seu major, vivem querendo que pobre não tenha defeito. Dizem que você é embrulhão, abusado, cheio de 9 horas. Meu senhor, é tanta qualidade que exige para dar emprego que eu não conheço um patrão com condições de ser empregado. Vou fazer uma aposta com você. E faço 3 perguntas. Se você acertar, ganho um emprego. Agora, não tenho nada a perder. Tem sim, se errar, arranco uma tira de couro das suas costas. Danou-se! Como é? Eu topo, só falta convencer minhas pernas, que estão se tremendo toda. Muito bem, lá vai a primeira. Qual é a distância de uma ponta do mundo na outra? É, 1 dia de jornada, que é o tempo que o sol leva pra percorrer lá. O que é que já está acima de um rei? A coroa! No que é que eu tô pensando agora? Em me ganhar! Muito bem, João Grilo. Conheci que você é sabido mesmo. Mas sabido é o senhor, que agora manda em mim. Então vá, Taperoá, buscar minha filha que tá chegando do Recife.
Esquerda, direita. Esquerda, direita. Esquerda, direita. Esquerda, direita. Soldado, alto! 20º pelotão de infantaria se apresentando ao povo da cidade. Eita, que taperoá! Já pode declarar guerra ao Brasil. Cabo 70 pra servi-lo no que for preciso. Ai, não fale isso não, que eu aceito. Tudo frouxo. Conheço essa racinha. Onde já se viu o cabra ter que usar o uniforme pra provar que é macho? Cabo, deixa eu lhe apresentar o pessoal daqui. É Eurico, meu marido. Vicentão, meu... nosso amigo. Muito prazer. Rosinha, como você cresceu, embonitou, ficou mais apanhada e... Bondade sua, seu Eurico. Hoje eu tive até meio adoentada. E não é por isso que eu vim passar um tempinho em Itaperuá. E quando é que vai embora? Hã? Quer dizer, eu digo, quanto tempo fica entre nós? Por mim, eu não saía daqui. Mas mãe só quer saber da capital. Nossa, pois eu, se pudesse, vivia por lá. Isso aqui tá cheia de caro safado. Com licença, antes de ir pra fazenda, ainda vou passar na igreja. O bispo vai dar a bênção. O bispo, é? Homem, é até um pecado perder uma missa dessa. Com licença, dona Dora. A autoridade militar vai saudar as autoridades religiosas. É. Hoje não é dia de novena. Mas o senhor está dispensado. Chico, eita, cabo folgado, aproveitando a festa e eu aqui trabalhando, não é? E é? Oxe, andou bebendo, foi? É o quê? Nada não. A missa já vai começar. Quem é ele? Não é Chico? Chico de quê? Não sei não, é só chamar Chico que ele vem. Me deu vontade de comer um confeito. João vai me comprar um canudo. E a missa? Tu não tem essa vontade, tem que ser na hora. Desistiu da bênção, eu foi? Eu vou comprar um confeito. Deixa que eu compro pra senhora. Dona Rosinha, manda as ordens. Vai me comprar um confeito. Um confeito? É, direito a volver? Tô sem confeito pra senhora. Obrigada, Chico. Como sabe, meu amor? Eu adivinhei. Seu confeito. Você demorou tanto que Chico já me trouxe um. Como se a senhora pediu, foi pra mim? Ele adivinhou. Dona Rosinha, obrigada. Aí, obrigada. Eita, que aqui todo mundo lê pensamento. Em nome de Pátria, et Filhos, et Espírito Santo. Amém. Glória ne celis Dei pax omnibus bone voluntatis descendat super et maniat semper in nomine Patris et Filius et Spiritus Sancti. Amém. Alguém dedica essa música para Rosinha. E esse alguém manda dizer que não diz quem foi, porque ela vai ter que adivinhar. Essa benção demorou mais que doença em casa de pobre. Nunca tinha visto tanta gente na festa da padroeira. A fé do povo de Itaperuá tem aumentado demais. Já no Recife desce o contrário. O pé da praia dizem que a pouca vergonha é tanta que a moça entra na água solteira sai casada. Nunca vi o mar, não sei o que é mulher de tanga. Eu li que há milhões de anos atrás o sertão também já foi um mar. Pode ser, mas aqui não tinha safadeza não. Ia dar gosto ver o sertão cheio d'água. Rosinha! Você já está uma mocinha, eu tenho que tomar providências para proteger a sua honra. Eu quero que você volte para o Recife casada. Eu, meu pai? Sim, você não se faça de lesa. Aqui está o seu dote. Essa porca pertence a sua bisavó. Rosa Benigna Vaz de Medeiros. Todo santo dia, sim, a Rosa depositava uma moeda na porca. Quando ela morreu, deixou essa porca de presente de casamento pra você, que recebeu o nome de Rosa em homenagem a ela. É, eu rogo a Deus que essa santa senhora tenha tido uma vida longa. Ela viveu até quase 100 anos. Essa bicha tá cheinha de dinheiro. Agora só falta você encontrar um homem que seja doutor e valente pra você se casar. Como, meu pai? Você não gosta de ninguém? Besteira. Com o tempo você se acostuma e acaba gostando. Ah, minha Nossa Senhora. Agora eu vou ter que casar, obrigada. Se aperrei não, dona Rosa. A senhora vai encontrar alguém pra querer bem. Com a ajuda de sua beleza e dessa porca aqui, pretendente é o que não vai faltar. Estou completamente arriado por ela, João.
É a fome, perdi. O primeiro se ele vier a comer, que isso já alegra. Eu tiro por mim. Com fome, um aperreiozinho me derruba. De barriga cheia, alguém qualquer desgraça. Você comendo tanto amor que chega a me dar uma gastura aqui dentro. Por que você não fala isso pra ela? Pobre, do jeito que eu sou. Casando com ela, você fica rico. Casando que jeito, homem? Jeito eu dou, mas aí é que está. Depois de rico, você esquece seu amigo João Grilo. Pra que eu quero dinheiro? Se nem comer, eu quero mais. Casando com ela, você faz teu, acaba. E de sobra pra matar a fome, você ainda ganha uma porca cheinha de dinheiro que a bisavó da Dona Rosinha deixou pra ela. Pois se você arranjar esse casamento, minha metade é sua. Chama-se está arranjado. Vou agora mesmo falar com o Cabo 70. Cabo 70? Quer me ajudar ou me desgraçar? Cabo 70 é louco pela Rosinha. Se descobre que eu tô me engraçando pro lado dela, ele me mata. E Vicentão também. Poxa, e você vai morrer duas vezes, é? Por que não? Eu conheço o sujeito gravatar que ressuscitou de susto quando os cagaceiros apareceram. Se besta, homem. Esqueceu que isso aconteceu foi comigo, aqui mesmo, em Itaperoá, e que eu tava fingindo de morto. Eu quero ver eu me fingir de vivo quando esses fera me matar. Com o plano que eu tenho aqui no Kengo, você bota os dois pra correr e de sobra ainda casa com a Rosinha. Bom dia, seu Cabo. Está bonzinho? Oxe, rapaz, que intimidade é essa comigo? Que foi, seu Cabo 70? A gente não pode nem dar bom dia? Não. Isso é uma regra de civilidade e cortesia. É ou não é? Oxe, se tem uma coisa que eu não gosto é de gente que fala é ou não é, eu fico tinino. E é? É. É que esses ditadozinhos, esses viciozinhos que a gente pega são danados. É ou não é? Olha que hoje você dorme aqui na cadeia. Tô doidinho pra botar um na chave. Quem precisa dessa valentia toda? Eu queria ver essa conversa, era pra prender Vicentão. Você tá insinuando que a autoridade aqui presente, o Cabo 70, tem medo de um valentão? Não, não, não. Só estou querendo dizer que quando um não quer, dois não brigam. É ou não é? Moleque! Desculpe, seu Cabo! Dessa vez passa. Mas só passa somente por causa de uma coisa. Eu acho que eu sei o que é. Sabe nada. Sei sim. Eu conheço os recantos mais íntimos desse seu coração militar. Rapaz, deixe de intimidade comigo, seu cabra. Eu sei que se o senhor quisesse, o senhor me prendia. Mas a sua boa vontade comigo é por causa da minha intimidade na casa de uma moça que o senhor, seu cabra, anda querendo muito. Ai, como eu sofro, João. Sofre? O senhor? Uma autoridade? As autoridades também sofrem. E ela não gosta de mim. Quem disse? Eu é que penso. Pois todo penso é torto. É ou não é? Nesse caso, eu só queria que fosse. Pois eu já andei conversando esses assuntos com ela. Foi nada. Por tudo que é de mais sagrado. Ela até me disse que simpatizava muito com um certo cabo. Jura? Por essa luz que me alumia. É, João, olha, você sabe que eu lhe tenho muita amizade, não é? Menino, olha como isso mudou. É, seu cabo, eu sei que o senhor é doido por mim. É ou não é? É. Sou sim, João. E você podia me ajudar. É só dizer o que quiser. Eu queria que você entregasse um broche pra Rosinha. E diga a ela que foi eu que dei. Passa o bicho pra cá. Meu Deus, que broche lindo! O ordenado do mês quase todo. O presente será dado. Até mais ver, Cabo 70. Até mais ver, João. Obrigado. Fico lhe devendo um favor. Bom dia, seu Vicentão. Vou fingir que não ri. E hoje amanheci azeitado, sabe? Eu até jurei que a primeira pessoa que eu visse, eu enfiava ali a faca no apendicite. Mas hoje não é dia de ter raiva, não. Pois pra mim, todo dia é dia de ter raiva. Eu quero ter raiva e você não se meta. Mas logo hoje, no aniversário de Dona Rosinha? Oi. E hoje é aniversário dela? Eu acho melhor se você amassar. Pra quê? Ela não gosta de mim mesmo? Que injustiça. Logo hoje que ela me disse que estava apaixonada. E foi, foi. E por quê? Diz ela que é pelo valentão da cidade. Eita! Só pode ser por mim, né? E logo hoje que o senhor acordou tão mal-humorado. Passou, João. Você me faz uma fineza. Uma fineza, é? Você entrega esse par de brinco pra ela. Veja que coincidência, rapaz. Que acaso da necessidade. Logo hoje, dia do aniversário dela, foi que eu achei de comprar um presente. Isso não é coincidência, não. É o destino. Eita, chega, me arrepiei todo, aí, João. Pois diga isso a ela. Diga que é a própria sorte que quer nos juntar. Cruzando nossa vida na teia do destino. Ela vai gostar demais. Hein? Eita, dois cabra velho, besta da peste.
Que joias lindas. Quem mandou? Alguém na cidade que é doido pela senhorita. Oxe, que história. Ninguém gosta de mim. Esse gosta demais. Quem é ele? Posso dizer não que ele pediu. Ele é bonito? Posso dizer não que eu sou modesto. É você, Chico. Já que a senhora adivinhou, não vou negar que desde que ele conheci eu vivo pra morrer. E só não morro porque vivo pensando na senhora. Eu fico muito agradecida, mas eu não posso aceitar o seu presente. Dona Rosinha, eu sei que sou pobre. Poxa, eu não ligo pra isso não, Chico. É que se pelo menos você tivesse um diploma. Eu sou doutor em ciências ocultas, filosofia dramática, pediatria charlatânica, biologia dogmática e astrologia eletrônica. Se você fosse valente... Sou o cabra mais valente dessa cidade. É nada. Oxe, os sujeitos mais valentes aqui são Vicentão e Cabo 70. Eu sou doido pra acabar com a valentia deles. Você tinha coragem de enfrentar um dos dois? Topa com os dois de uma vez só. Boto eles pra correr dessa cidade. Isso eu queria ver. A senhora aceita as joias? Aceito. E se você fizer o que disse, eu sou capaz até de usá-las. Rapazão! Até que enfim você chegou, rapaz! Estava por aí, esparecendo, refrescando a natureza. Tudo certo, né, João? Eita! Ela tá me esperando. Ela quem? Oxente, um Rosinha, quem mais haveria de ser? Sei lá, você que deve saber. Oxi! Não desconverse não, homem! O que foi que a Rosinha disse? De quê? Do presente, responda logo que eu tô ficando louco. Ah, sim. Ela ficou com ele. Só? Só? E você acha pouco? Você queria bem que ela desmaiasse? Ao menos ela podia ter ficado feliz. Feliz ela ficou. Também, quem não ia ficar feliz ganhando um broche e dois brincos no mesmo dia? Oxê, tomei um par de brincos e eu só mandei um broche. Você só mandou um broche, mas teve sabido que mandou dois brincos. Um pra cada orelha. Poxa, quem foi esse miserável? E qual presente ela gostou mais? E por que ela ficou mais balançada? Diga-me de Deus. Até aqui ela não se balançou ainda não. Mas eu sei que Dona Rosinha tem gosto por homem valente e diz que fica com aquele que desafiar o outro e for o vencedor. Pois me diga quem é esse miserável, que eu vou agora comer os fígados e arrancar os corações. Ele só tem um, cara. Poxa, foi arranja-se outro e eu arranco os dois. Não interrompa minha raiva na hora que eu estiver falando, viu, seu João? Quem é ele? Isso eu não sei. Só sei que eu vi Chicó, recido lá pras bandas fazendo do Major, e ele mandou eu lhe dizer que ia lhe encontrar hoje de 7 horas na saída da missa. Chicó? De 7 horas na saída da missa. E o que é que ele quer comigo? Diz que é a respeito de um par de brincos que você deu à Dona Rosinha. Será que aquele cepito tá me desafiando? Só sei que ele também cuspiu no chão quando pronunciou seu nome. O Magrelo tá doido pra morrer. E eu tô doido pra matar, vai dar certinho. Eu sei também que encontrei Dona Rosinha toda contente por causa de um broche que ela tinha acabado de ganhar. E ainda se meteu a dar um broche à Rosinha, né? Mas é hoje que eu vou fazer a festa. Eu vou estraçalhá-lo. Tá tudo marcado. De 7 horas, na saída da missa, a gente vai botar aqueles dois valentões pra correr. Ô, Grilo, você esqueceu que eu sou frouxo? Eles são mais frouxos que você. Quer me humilhar, é? Pois fique sabendo que ninguém é mais frouxo do que eu aqui em Itaperuá. Mas, Rosinha, não precisa saber disso. Depois do encontro, ela vai achar que você é o cão do segundo livro. Oh, não, Grilo. Eu sou frouxo, mas não sou burro. Eles vão me matar. Pois eu digo que vai dar tudo certo e você finalmente vai conquistar o coração de Dona Rosinha. Vai dar certo como, homem de Deus? Você vai ver. Vê como se defunto enxerga. É só fazer o que eu vou mandar. Vale, Nossa Senhora, eu morro, me desmoralizo. E de todo jeito, perco Rosinha. Seu Cabo já gosta de uma missa, né? Isso é verdade. Não posso ver uma igreja que eu já vou logo entrando. Pois eu acho que seu Cabo não pode ver é uma saia. A senhora devia ter mais respeito, Padre João, já que a batina dele não é saia. Não se faça de leve que não é dessa qualidade de saia que eu tô falando. A senhora tá falando de quê? De uma certa sainha, recém-chegada do Recife. Com licença, dona Dora, que eu vou ali conferir a qualidade do tecido. Eu tô achando que esse santo quer reza. Tá fazendo o que aqui, Vicentão? Tô andando. Já não tá rendo, não? Pois eu acho melhor correr, porque já a missa começa. Pois eu quero que ela termine. Trouxe seu terço, seu missal? Eu trouxe a minha peixeira. Também tem quem? E quem fizer muita pergunta. Que as lapadas não dão muito, que a faca de Vicentão entre macio no meu bucho vazio, e que as balas do Cabo 70 me invadem de uma vez, que é pra eu ter uma morte bem rápida. Eita, missa este. Mas se o plano de João Grilo der certo e eu sair dessa enrascada, minha Nossa Senhora, eu prometo nunca mais, nunca mais me deitar com mulher nenhuma na vida. Com mulher nenhuma. Tirando Rosinha. Você me acompanha, Chicó? Ah, Maria, a missa já acabou.
Você tava rezando com tanta fé que nem notou. É, eu tava fazendo a promessa pra Nossa Senhora. E qual é a graça que você quer obter? Uma graça tão grande que chega a ser um milagre. Aposto que era um pedido de amor. Não deixa de ser. Rezei pra não morrer desse mal. Seu coração tá batendo tão forte assim? Tá quase pulando pra fora da caixa dos peitos. O Cabo e o Vicentão vieram tomar satisfação com você. Satisfação de quê, meu Deus? Chicó não contou pra senhora que ele vai botar aqueles dois pra correr, não? Se for por isso, Chicó, você está dispensado do compromisso. E já que a senhora disse isso? Não, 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 dona Rosinha. Amigo meu, não fica desmoralizado. Mas esses dois, a parada é dura. A senhora vai ver uma coisa. Esse aí é calmo, ponderado, mas quando se esbarra, o negócio fede. Chicó! Senhora! Cuidado pra não judiar demais desses pobres. Se aperrei, não. Esses dois correm só com um grito de Chicó. Tava me procurando, seu Chicó. Tava, mas já encontrei, seu Sentão. Pois trata de fazer logo seu último pedido, que eu tô doidinho pra enfiar minha faca no seu bucho. Tô atrapalhando alguma coisa? O que é isso, seu Cabo? Ô, seu Cabo vai me desculpar, mas isso aqui é assunto safado. Carece gastar autoridade, não. Oxente, esquece o Cabo, Vicentão. Dispensa a patente. Hoje eu tô aqui de civil. Sendo assim, o senhor não vai poder me prender se por acaso eu resolver acabar com a raça de um amarelo aqui mesmo na sua frente. Oxente, esse amarelo foi quem marcou comigo. Esse aqui já tem dono. O que que tá acontecendo, João? Chicó desafiou os dois pra um truelo. Truelo? É, um duelo de três. Então, Chicó, marcaste comigo ou foi com ele, rapaz? Marcaste foi com os dois. Mas foi só pra dar um recado pra dona Rosinha. Ela tá ali e mandou dizer que adorou as joias que os senhores mandaram pra ela. E que vai usar o presente daquele que sair vencedor de um duelo. Gente, aí o caso exige reflexão. Está com medo, seu Cabo? Ô, gente, cabra, que medo o quê? Tu já viu sua autoridade ter medo. Está preparado, seu Vicentão. Mas agora? Não, rapaz. Vai assustar a dona Rosinha. Que isso? Ela tá doida pra ver um homem furado de bala. Botando os bordes pra fora. Ai, mas Nossa Senhora, e agora? Chicó começa a contar. E é um. Os cabras vão andando. E é dois. Quando virem já, se viram atirando em Chicó. Mas Chicó nem armado está. Pra quê? Revólver é coisa de frouxo. E é três. E é já. Em cima pra mim, Cícero. Para-me lá, seu senhor. Peço socorro. Por ali, seus fuleiros. Tô dizendo. Os mequetrefes desse metido a valente pra meu lado. Pronto. Esses dois vão sumir no oco do mundo. Pode se preparar para pagar a promessa para Nossa Senhora, que seu pedido de amor foi atendido. O voto que fiz para ela é fácil cumprir. Jurei que daqui para frente só vou gostar da senhora. O Cabo e Vicentão saíram numa carreira, da mercado batendo a bunda. Isso não é mais uma história de Chicó, não? Todo mundo viu. Antes de correr, cada um ainda danou 6 tiros nele. Mas estavam tremendo tanto que não pegou nenhuma bala. Daí Chicó tomou as armas, abriu o tambor e só pra afrontar, engoliu todas as balas que sobraram. Onde é que você já viu revólver com mais de 6 balas? Não sei. Só sei que foi assim. Agora você está pronto para ir pedir a mão da noiva. Só que dinheiro para pagar essa roupa? Tu não tem dinheiro, mas tem nome. Chicó, valente que só cobra de resguardo, futuro marido de Dona Rosinha, bisneto de Dona Rosa, não sei das quantas. E quem tem nome na praça tem crédito. E crédito é o quê? Crédito é uma coisa que faz uns bestas acreditar numa pessoa e vem defiado pra ela. Como a gente vai pagar tudo isso depois? A gente não tá fazendo tudo isso. Pra ficar rico? Sim. Então, quando a gente fica rico, paga essa patriota. Seu Major, desculpe a impertinência, mas eu queria lhe apresentar um conhecido meu lá de Serra Talhada, pretendente a pretendente de Rosinha. É que você é, no mínimo, fazendeiro ou então doutor? Pois esse é fazendeiro e é doutor. E o que é que você tá fazendo que não mandou o rapaz entrar? Muito prazer, seu... É Chicão. Chicó. Chicó de quê? É Francisco Antônio Ronaldo Hermenegildo de Aragão Correia Vaz Pereira Góes. Chicó é somente o apelido dele. Também com o nome desse ninguém decora. Como é que chama a sua fazenda? Que fazenda? É tanta fazenda que ele até se confunde. Doutor Chicó, como se chama aquela de Serra Talhada? Fazenda de Serra Talhada? Fazenda de Serra Talhada. Tá aí um nome bonito, simples e sem rodeio.
Então, além de fazendeiro, o senhor ainda é doutor. Doutor advogado. Formou-se na capital. Então você sabe tudo sobre leis? Tudo, tudo, tudo também não. Ele é muito modesto. E você pretende se casar com minha filha? Oi, na verdade... Tu não tá acostumado a falar alemão, chega a hora de falar brasileiro, pede as palavras. Rosinha! Senhor! Vem cá, venha conhecer um pretendente seu. Pretendente? Chegou com pretendente a pretendente, mas já foi promovido. Eu gosto de outro, meu pai. Oxe, quem mandou? Começou sem querer, mas agora nem que eu não quisesse. Quem é o cara? Ele é pobre, mas é valente e honesto. O meu ganhou. É fazendeiro, doutor e fala alemão. Eu não posso mandar no meu coração. Deixa que eu mando. Você tem uma semana para esquecer de um e gostar do outro. Eu prefiro morrer. Mas já que o senhor insiste... Pronto, doutor Chico, a garrota já está domada. Então a gente se casa semana que vem. Já! Eu tenho mais a que lhe obedecer, meu pai. E eu tenho mais que obedecer, dona Rosinha. E o major vai poder obedecer sua santa vozinha que deixou essa porca cheinha de dinheiro pra dona Rosinha quando ela se casar. Boas tardes! Perdeu. Mas veja só, falou-se em casamento, chega o padre. Casamento de quem? Eu quero que o senhor conheça o meu futuro genro. Chicó. O senhor já conhece? Todo mundo conhece, seu Chicó. Vai ser o casamento do ano. A igreja vai ser até reformada. E vai? E o senhor não acha que precisa? Demais. Menina, a igreja está caindo aos pedaços, não sabe? Olha aí, seu Major Antônio Moraes não vai querer ver os pedaços da igreja caindo na cabeça dos convidados, não é? De jeito nenhum. Tem que consertar o telhado, dar uma boa pintura. Calma, Padre João. Primeiro, Deus parabéns a seu Chicó. Parabéns. Reformar o altar, envernizar os bancos, comprar o sino. Acho que com uns 12 contos faça a reforma. Pode fazer a reforma que seu Chicó manda pagar. 12 contos de réis? Se for adiantado, fica por 10. Então paga logo, seu Chicó, que é assim que se faz a economia. É 10 contos de réis? Ele não está acostumado com dinheiro pouco. 10 contos, doutor. Aquilo que o senhor deu a seu empregado ia ser ratalhado para buscar o resto do dinheiro. Deu o que tinha no bolso. Venha comigo que eu lhe empresto o dinheiro para o senhor adiantar para o padre. Pelo sim, pelo não, vamos trocar um papel entre nós. Você vai até a cidade e me traga uma cópia da escritura da fazenda Serra Talhada, de propriedade do Dr. Chicó, para ele deixar como garantia pelo empréstimo. Você assina esse contrato, passando a propriedade para o meu nome, caso não pague a dívida. Vá-se embora, rapaz. O que é que está esperando? Para que escritura, seu major? Doutor Chicó vai provar que a palavra de um homem vale muito mais que a fortuna dele. Não é terra que ele vai lhe dar como garantia, não. Pode escrever aí, que se ele não lhe pagar com uma semana, o senhor pode arrancar uma tira de couro das costas de Chicó. Tá, cabra macho. Assine aqui. Assino nada. É que ele está sem óculos. É só carimbar com o dedo. Assine você também como testemunha. Eita, que eu tô ficando importante. Eita, que eu tô ficando lascado. Ai, ai, meu corinho gostando dele. Desde coisa, homem. Que o couro não é seu, é meu e é a única coisa que tem. Por isso mesmo. Que mais você queria que eu oferecesse como garantia? Sua língua, pra ver se calar essa boca. Tá bonito de só laranja da roça. Chega a me dar um negócio subindo aqui dentro. Pois então manda um negócio descer, porque hoje eu não tô bom. Oxente, e pra que tá tão arrumado você pra fugir de mulher? Só quer saber de Rosinha. Não sei o que esses homens veem nessa lambida. A senhora acha ela lambida? Lambida, amarela e desinchabida. Como a senhora é exigente. Pois eu vou lhe propor um negócio. Dou-lhe um conto se você convencer Chicó a passar uma noite comigo. Tá difícil. Mas deve ser por quê? Eu lá sou algum jaburu? É nada. A senhora sempre foi em primeiro lugar. Até a chegada de Rosinha. Pois eu vou aumentar a proposta. 3 contos. Tem jeito não. Chicó morreu pras outras mulheres. 5. O homem tá cego de amor. 10 contos de réis. Negócio fechado. Por 10 contos de réis, dona Dora, não tem moço que não levante, nem cego que não espie. Ai, meu couro, meu corinho, que cresceu junto comigo. O cababista, tudo arranjado. Arranjado pra você, que vai ficar inteiro. Você acha que eu ia botar seu couro num negócio assim, sem dar um jeito? Acho! Pois fique sabendo, seu malagradecido, que eu já tenho quem paga o tal dinheiro. Quem é? Dona Dora. Mas tá! Aquilo nunca dá nada pra ninguém!
Mas troca! Pela minha cabeça, meus estômagos, meus ovos! O que ela quer de mim? Ela só quer o seu amor, Chico. E quer tanto que até vai pagar 10 contos só pra você passar uma noite com ela. Jura? É lá, Elô. Você recebe 10 contos aqui, paga 10 contos ali pra casar com sua Rosa. Diga que é brincadeira, diga. É, não, é sério, Chico. Você é um cabra de sorte mesmo. Eu sou um azarado. Não posso passar a noite com Dona Dora, não. E por que não pode? Porque fiz uma promessa na igreja. Jurei que não deitava com mulher nenhuma se eu escapasse o duelo com os valentes. Diga que é brincadeira, diga! É sério, João. Uma promessa desgraçada. Uma promessa sem jeito. Ah, meu couro, meu corinho, sou tão pegado com ele. Ah, promessa desgraçada. Ah, promessa. Você tinha nada que botar a igreja na história? Não estava tudo resolvido, homem. Era só confiar em mim. Você é mesmo confiar na Cascavel. Vou avisar a Dona Dora que você vai mesmo nesse encontro. Vou não, que eu não quero confusão com minha Nossa Senhora. Prometido tá prometido. Você prometeu que não se deitava mais com nenhuma mulher, não foi? Foi. Mas não prometeu que não se encontrava com ela? Você vai ao encontro já à noite e eu dou um jeito de interromper o desacontecido. Que desacontecido? O que não aconteceu? Não vai acontecer nada entre você e ela, Chico. Pense num jeito de adiar o desacontecido, que eu penso num jeito de interromper o desacontecido, que é pra ele não acontecer. Adiar? Adiar? Parece que não conhece a Dona Dora. Nem que eu chego lá, ela dá um bote em mim e o negócio acontece. Passar cera, homem, um chamego, um cheirinho no cangote. Ou isso está proibido também. Você acha que eu ia entrar nesses detalhes com a santa? Eu sabia que você vinha. Sabia como? Tinha uma coisa aqui dentro de mim me dizendo. E a senhora tem uma coisa aí dentro que fala, hein? É. E ela acerta sempre. Sempre? É, eu tenho umas coisinhas pra perguntar pra ela. Ai, agora não dá. Que ela tá pedindo, chamando, implorando por você, Chico. Não tá ouvindo? Tu não. Não? Pois ela tá danada, gritando, venha, Chico. Venha, me apague, me acenda, me tire pela vez. Não tô escutando nada. Poxa, das duas uma, ou você nela é muito homem, ou então é louco. O quê? Ah, vixe Maria, seu Rico, chega, eu fiquei nervoso quando vi sua pessoa andando pela rua. Nervoso por quê? Não me diga que o senhor está indo pra casa. Tô não. Tem certeza? Oxe, tá vendo não? Graças a Deus. Graças a Deus o quê? Que o senhor não está indo pra casa. E por quê? Porque o senhor não pode ir pra casa agora, de jeito nenhum. Oxente, se eu quiser ir. Não, não posso deixar, não. Pois eu não ia, não, mas agora eu vou. Vai não, senhor Rico. Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus, senhor Rico. Agora deu. E por quê? Posso falar não, que mandaram não falar. Danou-se. Já entendi tudo. Dora tá com o homem lá. Como foi que o senhor adivinhou? Eu não sou burro, não, João. Eu deduzi. Venha, menino. Não tá enxergando porque eu tô doida por você. Não tô enxergando nada. Será que além de mal eu fiquei cego? É uma diversão, Chico. Você tá enxergando muito bem aqui. Se eu tiver enxergando, eu cego. Oh, por venha sem enxergar, Andy. Nem eu não posso mais. Mas por que não pode? Elas pararam do andar. Minhas pernas não andam mais. Lascou. Como é que você vai correr pra dentro do aquário agora? Cadê o homem? Acabou de chegar. Não, ele quer saber o homem que estava aqui com a senhora. Isso mesmo. Eu quero saber do homem que estava aqui com a senhora. Que homem, homem? Tem homem nenhum aqui, não. Eu sei que tem. Sabe como? Sou bobo não, Dora. Eu deduzi. Cadê ele? Diga logo que ele fugiu pela janela e pronto. Ah! Quer dizer que seu amante fugiu, sua desgraçada? Fugiu! Eu tô falando com ela! E você ainda mandou esse amarelo confiteiro pra ficar tocaiando, não foi? Foi ela que mandou, não? Então foi o safado que tava aqui com ela. Não, chama o Chico de safado, não. Chico é meu amigo. Chico? Eu mato aquele desgraçado! E mato você também, sua... Eu, se fosse o senhor, matava só ele, que ela não tem culpa de nada. Como não tem culpa? Como? Chicó é que ficava atrás da coitada. Ela nunca quis nada com ele. Não é, Dona Dora? É, ele ficava dando em cima de mim. Ô, Dora, por que você não me avisou antes, minha filha? Por quê? Mas não lhe aborreceu, homem. Por isso ela não lhe contou. Não precisa explicar nada, não, Dora. Precisa, porque tem mais. E tem! Ele veio aqui, mas foi pra convencer a Dona Dora a se encontrar com ele logo mais atrás da igreja. Pois eu vou pegá-lo.
E como o senhor é inteligente, vai. Mas é vestido com as roupas de Dona Dora. Por quê? Porque o senhor não é besta. Se o senhor chegasse lá vestido de homem, Chicó ia ficar com medo, ia inventar uma desculpa qualquer, e o senhor não ia nem ter como provar que ele foi lá pra se encontrar com a sua mulher. Claro! Mas se o senhor chegar lá de mulher, num escurinho daquele... Ele ia pensar que eu sou Dora. Vai querer lhe agarrar. E vai levar uma chapuletada na venta pra aprender nunca mais se meter com mulher de homem sabido como eu. Qualidade é minha. Dessa vez não tem tempo pra você ficar dizendo que eu lhe boto em confusão. Deixa eu logo contar meu plano, senão o seu Eurico desiste de ficar esperando atrás da igreja. Ô, Chicozinho, se achegue mais um bocadinho. Chicozinho, quê? O ex-filhão! Como é que você tem coragem de botar chifre no homem? Como o seu Eurico? Não é Dora não, Chico. Sou eu. Mentiroso! Só marquei esse encontro pra ver se entra aí, meu patrão! Sua galera! Sou eu, Chico. Eurico! Oxe, não é que é mesmo? Graças a Deus, meu patrão não sabe a sorte que teve. Sorte como? Só acabei de levar uma pizza dessa. Mas capou de virar corno. Mas o que é isso? Que gritaria é essa? Sou eu, patrão. Isso é uma depravação. Eu não sabia que o presidente da Irmandade das Almas gostava de se vestir de mulher. Foi gosto não, padre. Foi necessidade. E você, por que é que está batendo nessa moça? Nesse invertido? Oxe, você está querendo me ajudar, padre João. Menino, e ainda por cima gosta de apanhar. Eu trouxe seu amante de volta, fiz sua fama de esposa fiel e ainda deu um jeito de seu Eurico agradecer a Chicó o par de chifre que levou. O 10 pão de resto ficou até barato. Mais barato que você imagina, porque eu não vou lhe pagar é nada. Mas Dona Dora, e o nosso trato? O trato era pra uma noite de amor. Eu fiquei só no calor. Traga a Chicó de volta que eu lhe dou dinheiro. Eita, que eu tô vendo a hora de perder aquela porca cheinha de dinheiro. Eita, que eu tô vendo a hora de perder o meu couro cheinho de mim. A culpa é sua de negar fogo a Dona Dora. E você quer que eu vá pro inferno por não cumprir minha promessa com Nossa Senhora? Pois então vamos falar com ela. Graça! Demência! 7 para a paróquia, 3 para a diocese. Como representantes do senhor devemos sempre pregar a justiça. E isso não é justo, padre João. Não é justo por quê, senhor bispo? Porque a diocese é maior do que a paróquia. Mas é na paróquia que vai realizar essa cerimônia. Mas quem vai realizar a cerimônia serei eu. Mas fui eu que tive a ideia de aceitar. Mas quem autorizou a ideia fui eu. Mas, eminência, considerando-se que a cerimônia será realizada na paróquia, há necessidade de reformar-se até a casa do bispo? Para um casamento dessa importância, até o Vaticano merece uma demão de tinta. Vamos deixar o Vaticano de lado. 5 para a paróquia, 5 para a diocese. Nada disso. 3 para a paróquia, 7 para a diocese. Como representantes do senhor, temos sempre que pegar a justiça. Isso não é justo, senhor bispo. Como representante do senhor, temos sempre que pregar a justiça e a humildade. Temos que pregar a justiça, a humildade e o desapego às coisas materiais. A justiça, a humildade, o desapego das coisas materiais e a obediência. Portanto, o senhor me obedeça. Os senhores vão me desculpar, mas nós vamos ter que desfazer o arranjo e devolver o dinheiro. Desfazer? Devolver? Chicó não tem dinheiro pra pagar o major. Sendo honesto, vai ter que cumprir o contrato arrancando a tira do próprio couro. Sendo frouxo, resolveu fugir da cidade. E sendo assim, não vai haver mais casamento, nem reforma nessa igreja. Frouxo como? Ele não enfrentou 2 valentes de uma vez só? Então, toda a valentia que ele tinha gastou daquela vez. Não sobrou nem um restinho pra agora. Mas que besteira, Chicó, de fazer um casamentão desse caso com uma tira de couro? Seja como for, o dono do couro é Chicó. E se ele não quer, está desfeito o negócio. Não, calma. Deve haver um jeito de resolver esse problema. João, você que é tão sabido, não tem nenhuma ideia. Ideia eu tenho. Só depende dos senhores. Pode ser. Chicó fez uma promessa miserável de não se deitar com mulher nenhuma antes de se casar com Dona Rosinha. Olha o respeito na igreja, amarelo. Prossiga, meu filho. Mas tem uma mulher que quer se deitar com ele. E quer tanto que paga até 10 contos pra ele se deitar com ela. O que é que a igreja tem a ver com isso?
Se a igreja liberar a Chicó da promessa, é só ele se deitar, ela pagar e ele saldar a dívida com o major. Isso é meio complicado. De acordo com o artigo 358 do Código Canônico, uma promessa só pode ser comutada se for por uma boa causa. E o amor não é uma boa causa? Sim, mas de acordo com o artigo 431 do mesmo Código, um homem e uma mulher só podem dormir juntos se forem casados. Então melhorou, porque ela já é casada e Chico vai casar em seguida. Ela é casada? Menino, então o pecado é mais grave ainda. Deus me livre de cometer esse pecado. Vou fugir, pronto. Então não tem jeito, Chico vai fugir e a gente devolve o dinheiro. Não, espera! Pra quem é que Chico fez essa promessa? Foi pra minha Nossa Senhora. Oh, mas por que você não me disse logo? A padroeira é de casa, tenho bastante intimidade com ela, não vai me negar a comutação de uma promessa besta que nem essa. Ainda mais que o altar dela está mesmo precisando de umas coisinhas, não sabe? Pode deixar, meu filho, fica tranquilo que com Nossa Senhora a gente se entende. Mas de acordo com o artigo 358 do Código Canônico, uma promessa só pode ser comutada se for por uma boa causa. E o amor não é uma boa causa? Sim, mas de acordo com o artigo 431 do mesmo Código, um homem e uma mulher só pode dormir juntos se for casado. Mas pelo que eu saiba, ela já é casada e você vai se casar em seguida. Sim, mas... Nem mais, nem meio mais. Sou eu, o bispo, quem está lhe liberando da promessa. Muito obrigado, seu bispo, mas meu trato foi direto com Nossa Senhora e mesmo que ela viesse aqui pessoalmente me desobrigar do compromisso, não ia adiantar nada. Agora só tem uma mulher que me acende o facho. Meu pé já falou, só levanta voo, se for pelo mel tem uma certa rosinha. Você disse isso, Chico? Eu disse também que quando o coração de uma pessoa está enroscado no de outra, assim como o meu está enroscado no seu, não tem nada no mundo que possa desenroscar. Desenrosque mesmo não, senão meu coração vai ficar batendo pela metade. Em vez de bater tum-tum, vai bater um tum só. Esperando que o céu complete o batimento. Vem cá um bocadinho, Rosinha, pra gente acertar esse compasso. E o que você vai fazer pra pagar o dinheiro de meu pai? Você é berrei não. João Grilo dá um jeito. Aquilo é o cabo mais inteligente que eu conheço. E do fundo do quengo dele há de sair uma solução. Sei não, Chico. Espreme, espreme, não saiu uma ideiazinha. Não desanime, homem, vai ver fome. É, nada. Fome, aperreio. Antigamente isso tudo fazia, eu pensava mais rápido. Mas cadê aquele João Grilo? O quengo mais fino do Nordeste. Capaz de fazer dormindo que ninguém faz acordado. Acabou-se. O poço secou, Chico. Nem uma gota de pensamento, nem um clarão de entendimento. Estou como num quarto sem porta e pra onde quer que eu me vire, dou com as ventas na parede. Franzino, pobre, e agora burro? O jeito que tem é me matar! Ah, adeus, Chico! Nunca mais! Vou comer farinha. João, que desgraça é essa? Você não pode morrer no meio dessa história! Pronto, acordei! Um pra morrer, um pra ressuscitar esse. Você ainda não entendeu que isso foi a grande ideia que eu tive? Você não tinha ficado burro e por isso que ficou morto? Chico, se burrice matasse, você já tinha batido a caçuleta faz tempo. Eu enfiei a faca, foi nessa bexiga cheia de sangue que eu escondi embaixo da camisa. Menino, viste que eu tô tremendo até agora? Olha pra aqui. É assim mesmo que você vai fazer. Você vai botar essa bexiga que eu enchi de sangue embaixo da camisa, vai fingir que morreu, mas deixa que você vai fugir pra bem longe. Aí Rosinha finge que ficou doida de tristeza e toma ele encontrar. Você já usou essa ideia de se fingir de morto? Todo mundo já tá prevenido. Dessa vez você vai morrer de morte matada na frente da igreja de todo mundo, que é pra ninguém duvidar. O padre e o bispo estão sabendo de tudo e vão testemunhar a sua morte. E quem é que vai querer matar? Cangaceiro, você vai morrer feito herói, defendendo a cidade. Tá conversando? E olha aquela história com essa gente! O cangaceiro sou eu! Demência! Eu vou chegar disfarçado! Mas você não é meio magrinho pra ser cangaceiro, não? Na hora do apavoramento, ninguém presta atenção em detalhe. Vale-me, Nossa Senhora, se eu sair dessa. Homem, não prometa mais nada, que depois quem tem que pagar sou eu. E eu vou entrar nessa parada seco, é? Confia em mim. Pode começar a rotar valentia por aí, que amanhã você vai enfrentar o rei do cangaço! Vidinha aqui tá muito parada! Minha mão tá coçando pra dar os bufetes! Mas faz só 3 dias que você botou pra correr os valentes da cidade? Eu já tô doido pra uma briga de foice! E quem é besta de vir topar com você? Bando de frouxo, seu Rico! Já pensei até me alistar na volante pra sair por aí matando cangaceiro! Homem, se aquiete! Aquilo lá é uma guerra. É isso mesmo que eu quero. O pipoco dos tiros. A mulherada gritando. A bala zunindo, pé do ouvido. Ah, acabou tudo. Os cangaceiros invadiram a cidade. Eita, que agora eu me espalho. E a polícia? A polícia correu. Correu, foi. Então, informaram que eles
amiga, eles saíram exatamente pelo outro lado. Sabe que me deu uma vontade danada de rezar? Homem, você se lasca. Comigo é assim, escreveu no Léo um pouco meu. Vou até deixar as armas. Vou acabar com esse cabra na dentada. Você tem certeza que isso não é bala? Não se preocupe, Eminência. São bombas de São João que João Grilo espalhou pela cidade toda. E esse reboco tá caindo por quê? Pedro, padre. Deus te abençoe, Severino. E lhe pedi pra rezar o ofício de casamento. Ai, cadê a noiva, meu filho? Tá aqui. Trouxe a morte pra casar com o senhor. O que é isso aí deitado? É um cônego? Bispo. Ótimo. Nunca tinha matado um bispo, o senhor vai ser o primeiro. Levante-se desse chamego, xilique comigo não pega. Vossa Reverendíssima vai me desculpar, mas me deixe ver os bolsos. Eu só lamento essa minha pobreza que não me permite ajudar os amigos. Mais pobre do que Vossa Senhoria, Severino de Aracaju, que não tem ninguém por ele, a não ser o seu velho pobre Fábio Amarelo. 7 conto? É possível? Tô vendo que o negócio de reza tá prosperando por aqui. Isso aí era um dinheirinho que tava guardado pra reforma da diocese. E quem sabe o padre também não tá pensando em reformar a igreja? E não tem alguma coisa pro seu amigo Severino? Tem, não vou negar. Aqui está, seu Severino, 1 conto de réis. Tudo que tem pra lhe dar nesse momento. É mesmo? É possível? Enterra que bispo 7 conto, o padre deve ter no mínimo 3. Ah, olhe lá. Não disse? 3 contos. Tô quase pensando em largar o cangaço e me empregar como sacristão. Seja quem for o corno que invadiu essa igreja, perca pra fora que é pra eu lá parar o chifre. Vai conhecer o que é um macho. Porque comigo a volta é por dentro. Que nem pavio de velha em tal de macaxeira. Tá aí duas coisas que eu não sabia. Uma que eu era corno, outra que defunto falava. Tava me desafiando, cabra safado. Eu desafiando o senhor? Responda, em vez de ficar perguntando. Falou comigo ou não falou? Foi engano, meu patrão. Se fosse comigo, ele deixava viver pela coragem. Mas como foi engano, vai morrer com os outros. Com licença. Pode entrar. A casa é sua. E a dona também. Mostra a mão esquerda. Com muito gosto. É uma aliança, é? É. Eu sou casada com uma desgraça aí. Mas tô tão arrependida. Eu só gosto de homens valentes. E esse aí é uma vergonha. Vergonha? Vergonha é uma mulher casada na igreja se oferecer desse jeito. Sabe o que é que eu faço com as que eu encontro com esse costume? Não. Ferro na tábua do queixo? Ai. E a padaria? Dando muito dinheiro? Nada, ganha-se muito pouco. Eu mesmo não tenho mais nada aqui dentro, pode olhar. Não precisa, eu acredito. O que você tinha deixou no cofre da padaria. E eu tirei tudo de passagem por lá. Ui. 1, 2, 3, 4, 5. Quem é o primeiro? Primeiro as damas. Ai, primeira dama nada aqui, só tem uma. O senhor podia começar por ordem de idade. É, os mais velhos primeiro. Primeiro os mais jovens. E preparem pra morrer! Severino de Aracaju acaba de chegar! Oxe, de agora é de 12, é? Eita, mas se ele é o senhor quem é? Eu sou eu, ora. Mas se o senhor, quem então que é ele? Isso é o que a gente vai saber agora. Quem é esse topo de amarrar jegue? Qual? Você mesmo que acabou de chegar dizendo que sou eu. Acabo de chegar e já vou dando meia volta. Meia volta nada, seu arremedo de gente. Como é isso, hein? Isso é apenas uma visão. Vocês estão vendo dois, mas na verdade só tem um. Ele. Com licença. Um momento, amarelinho. É que está ficando tarde e eu tenho o que fazer. A vocês, até logo e muito boa viagem para todos. Vem cá. Quero falar com você. Homem, eu sei qual conversa que você quer ter comigo. O dinheiro que eu ia ter, não tenho, porque a mulher do padeiro não me pagou o combinado pra eu convencer Chicó a se encontrar com ela.
Pode cobrar ali, dona Dora. Então você andava mesmo enfeitando a minha testa, sem eu saber, e sendo afronto com gente de respeito, mas até Chicó! Ah, Chicó o quê? Eu corri o perigo de ficar falado andando com essa mulher pra cima e pra baixo. Agora vamos sair, Chicó, que o calor aqui tá aumentando. Nada disso. Agora você fica e vai morrer com os outros. Vamos começar com o excelentíssimo seu padeiro dessa cidade. É agora. Que terá subido a honra de morrer ao lado de sua excelentíssima mulher safada. Tenha a bondade de sair pra fora, que Severino de Aracaju não mata ninguém dentro da igreja. Isso tem uma coisa que eu não gosto, é de matar mulher. Mas é o jeito. Pode deixar. Tem mais coragem do que muito homem safado. Não disse? Segura aqui que eu ajudo. Seu padeiro não gosta de morrer, então não valeu comigo, não gosta de matar. A gente conta até três pra dar coragem, não é? E é assim que serão dois numa só carne. Mangue não, Ju. Mulher valente. Safada, mas valente. E agora chegou a vez do... Bispo. Não, não pode cuidar dele primeiro. Nada disso, a vez é do senhor. Pra não haver mais discussão, vamos dois juntos. Mas o primeiro tiro é pra ele. Seu bispo, seja um... Dê um exemplo aqui a seu secretário que tá em tempo de se acabar de medo. Leve os dois. Eu não gosto de matar padre, não. Nem bispo. Que terá os dois de uma vez. Você acaba com sua frouxura. E vocês dois sustentem as pernas. Que vergonha. Chega a dar desgosto matar uns homens desses. Muito bem. Quais são os nomes de vossas senhorias? É, o meu é Chicão, se for de seu agrado. Minha senhoria não tem nome nenhum porque não existe. Pobre lá tem senhoria, pobre só tem desgraça. Diga então o nome de vossa desgracença. É João Grilo. Pois está muito bem. Chegou a hora de sua desgracença, João Grilo. O amarelo mais amarelo que eu já tive a honra de matar. Um momento. Antes de morrer, eu queria lhe fazer um grande favor. Qual é? Dar-lhe essa gaita de presente. Uma gaita? Pra que que eu quero uma gaita? É pra nunca mais morrer dos ferimentos que a polícia lhe fizer. Que história é essa? Já ouvi falar de chocalho bento que cura mordida de cobra. Mas de gaita que cura ferimento de rifle é a primeira vez. Uma cura! Essa gaita foi vencida pro meu vadinho Vadinciso, pouco antes dele morrer. Só acredito vendo. Pois não. Queira Vossa Excelência me ceder o seu punhal. Olhe lá. Não tenha cuidado. Se eu tentar alguma coisa pro seu lado, queime. Aponte o rifle pra esse amarelo, que é desse povo que eu tenho medo. E agora? Agora eu vou dar uma apunhalada na barriga de Chicó. Oxe, não é minha não. Mas homem, deixa de moleza, Chicó. Depois eu toco na gaita e você vive de novo. A bexiga. A bexiga. Muito obrigado, não quero não, João. Eu já não disse que depois eu toco a gaita. Então eu vou fazer o seguinte, você leva a apunhalada e eu toco a gaita. Homem, quer saber do que mais? Vamos deixar de conversa. Tome lá! Chica! Morra, desgraçado! Está vendo o sangue? Estou. E você der a facada? Disso nunca duvidei. Agora eu quero ver você curar o homem. É já. Tendo sido abençoada pro meu padrinho Padre Cício. Você não tá sentindo nada? Nadinha. E antes? Antes como? Antes de João tocar a gaita. Ah, tava morto. Morto? Completamente morto. Vi Nossa Senhora e o Padre Cício no céu. Mas em tão pouco tempo, como é que foi isso? Não sei. Só sei que foi assim. E o que foi que o Padre Cício lhe disse? Disse assim, ó. Essa gaitinha que eu abençoei antes de morrer, entregue ela a Severino, que necessita muito mais dela que você. Meu Deus! Só pode ter sido mesmo meu padinho Padre Cício. Então a gaita que desmata, até eu vou gostar de matar esse povo. João, me dê essa gaita. Então me solte e solte Chicó. Não pode ser, João. Eu matei o padeiro, a mulher, o bispo, o padre, e eles morreram esperando por você. Se eu não matar, eles vêm de noite me perseguir, porque será uma injustiça com eles. Eu lhe dei uma oportunidade de conhecer meu padrinho, Padre Cício. Você me paga desse modo? De conhecer meu padrinho?
Nunca tive essa sorte. Mas pode conhecê-lo agora. Como? Seu cabra lhe dá um tiro de rifle, o senhor vai hesitá-lo, eu toco na gaita e o senhor volta. E se você não tocar? Não vê que eu não faço uma miséria dessa? Garanto que toco. Sua ideia é boa, mas por segurança entregue logo a gaita ao meu cabra. E agora eu levo um tiro e vejo meu padrinho? Vê. Não vê, Chico? Vê demais. Tá lá, vestido de azul, com uma porção de anjinho ao redor. Se assim, ó, tira esse virinho que eu quero vê-lo. Aí eu vou. Atire! Capitão! Atire, cabra-fuxa, não tô mandando? Capitão, vamos embora, que a volante já deve ter sido avisada. Atire! Eu vou me atirar de uma vez, pelo amor de Deus! Não gosto de matar chefe, não, mas se tem de matar... Espere! Não esqueça de tocar na gaita. É, cuidado não, capitão. Então atire. Mas já estão chegando. Capitão, deixa o capitão falar mais um bocadinho, compadece isso. Ô, capitão! Capitão! Ah, grila amaldiçoada, você matou o capitão, não é? É pra matar, não é? Só me chupa, cagada! Nada disso, daqui eu só saio com dinheiro! Corre, homem! Filho de uma égua, pela primeira vez na minha vida, vou matar alguém com gole! Chico, estou ficando com a vista escura. Ai, meu Deus, pobre do João Grilo vai morrer. Destilatomia, Chico. Parece que nunca viu o homem morrer. Isso tudo eu só lamento perder o dinheiro da porca que você vai ganhar quando casar com Rosinha. Com o único mal irremediável, aquilo que a marca de nosso estranho destino sobre a Terra. Aquele fato sem explicação, que iguala tudo que é vivo num só rebanho de condenados. Porque tudo que é vivo morre. O senhor me dá sossego, capitão. Já rodei nem sombra do meu padrinho. Pelo visto, ele está com muita gente para atender. É mesmo, tá lotado.
E chegando mais. Olha ali mais quatro que o senhor já despachou. Deve haver aqui um lugar reservado aos eclesiásticos. Por falar nisso, o que é que você tá fazendo aqui que não tá lá embaixo? Eu estou morto, que nem você. Olha o respeito, só falando de morrer. O senhor não se lembra da história da gaita? Mesmo? E que será que o meu cara tá fazendo que não toca logo danada pro envivecer de novo? Eita, esse menino veio besta. Já viu gaita pra envivecer os outros leiseira? Olha como fala comigo que eu te mato. Me mata como, se eu já morri? Mata só ele, não! Mata qualquer um que ficar de do meu lado! A gente tá querendo lhe ofender, não, capitão. Ai, depois o senhor não morreu sozinho, não. Morremos todos nós. Ou como dizia Chicó, cumprimos nossa sentença e nos encontramos com o único mal irremediável. E cadê Chicó? Chicó escapou. Tá vivinho, miserável. Eita, acabada nada aquele Chicó. Foi o único. Pois então, como dizia Chicó... Já vi muito vivo se tá morto. É a primeira vez que vejo morto se tá vivo. Escuta aqui, Amarela. Você vai me pagar por essa história da gaita? A Amarela é sua avó. Já morri mesmo, não vou ficar ouvindo desaforo de seu ninguém. Agora não tem pobre nem rico, valente nem frouxo. É todo mundo igual diante de Deus. É o do diabo. Por que essas caras de espanto? A porta! Por acaso eu sou algum monstro? Não. Não, de jeito nenhum. Nós estamos até impressionados com sua elegância, com sua finura. Parece até um artista. E você acha mesmo? Eu acho. Ah, então também acho. Alguém já lhe disse que o senhor é muito mais simpático pessoalmente? E olha que é difícil gostar da cara de um sujeito assim de primeira. Estão vendo? O diabo não é tão feio quanto parece. Pode ser, mas esse cheirinho de enxofre... Talvez o meu cheiro esteja incomodando vocês. Não. Eu acho até bem bonzinho. Pois eu já estou na beira de ter uma piloura com esse fedor. Oi! Respeito é bom e eu gosto. Mas o que é isso, criatura? Ninguém tá lhe respeitando, não. Dessa vez basta. Você devia dar graças a Deus que o diabo é um cabra bom. Eu no lugar dele... Tomava um banho com um chá de amolece casco pra ver se diminui essa nhaca. Vocês agora vão pagar tudo o que fizeram. Eu adoro um homem brabo. Vou mandar todos para o fim dos infernos. Que diabo de tribunal é esse que não tem apelação? Eu sempre ouvi dizer que uma pessoa ser condenada, ela tem que ser ouvida! Besteira! Maluquice! Besteira ou maluquice? Eu apelo pra quem pode mais! Valendo, meu Nosso Senhor! Jesus Cristo! Emanuel? Sim, Emanuel, o leão de Judá, filho de Davi. Venham todos, pois vão ser julgados. Eu não quero faltar com respeito a uma pessoa tão importante, mas se não me engano, aquele sujeito acaba de chamar o senhor de Emanuel. Foi isso mesmo, João. Esse é um dos meus nomes. Mas você também pode me chamar de Jesus, de Senhor, de Deus. Mas espere. O senhor é que é Jesus? Sou, por quê? Porque não é lhe faltando com respeito, não. Mas eu pensava que o senhor era muito menos queimado. Cale-se você. Você estava mais espantado do que ele e só escondeu essa admiração por prudência mundana. O tempo da mentira
Já passou. Muito bem. A cor pode não ser das melhores, mas o senhor fala bem que faz gosto. Muito obrigado, João. Muito obrigado. Mas você também é cheio de preconceitos de raça. Eu vim hoje assim de propósito porque eu sabia que isso ia despertar comentários. E você? Largue essa mania de copiar a minha aparência. Você sabe muito bem que não pode se igualar a Deus. Grande coisa. Agora deixe de história e fique de frente. Tô bem assim. Como quiser. Faça o seu relatório, começando pelo bispo. Simonia negociou com o cargo aprovando o enterro de um cachorro em latim porque o dono lhe deu 6 contos. Não, e é proibido, é? Homem, se é proibido, eu não sei. O que eu sei é que você achava que era e depois, de repente, passou a achar que não era. E mais? Velhacaria. Arrogância com os pequenos, subserviência com os grandes. E tudo o que se disser do bispo pode se aplicar ao padre. Mas eu não citei o código canônico em falso como ele. Em compensação, acaba de incorrer em falta de coleguismo com o bispo. Menino, o que eu fizer aqui ainda voga? Isso é confusão do demônio. E o padeiro? Ele e a mulher foram os piores patrões que Itaperuá já viu. É mentira! É não, é verdade. 3 dias eu passei... Em cima de uma cama, com febre e nenhum copinho d'água lhe mandaram, eu já sei, João. Todo mundo sabe dessa história, de tanto ouvir você contar. Mas eu posso? Me diga mesmo se eu posso. Bife passado na manteiga pra cachorra e fome pra João Grilo? É demais! Avareza do marido, adultério da mulher. Bem medido e bem pesado, cada um era pior do que o outro. Acuse Severino. E precisa... Matou mais de 30! Esse diabo é uma mistura de tudo que eu nunca suportei. Promotor, sacristão, cachorro e soldado de polícia. Você tá muito engraçado agora. Mas Manuel é justo e a situação está favorável pra mim e preta pra vocês. É verdade, a situação está ruim pra vocês porque as acusações são graves. O que me diverte nisso tudo é ver esse amarelo tremendo de medo. Não sou eu, é meu corpo. Se a tremedeira parar, a senhora é capaz de me defender. Pois pode parar. Que alívio. Eu estava ficando cansado. Que é isso? É besteira do demônio. Esse sujeito é meio espírita e tem mania de fazer mágica. Logo vi que só podia ser confusão desse catimbauzeiro. E agora, o que é que você diz em sua defesa? Eu sei que você é astuto, mas não pode negar o fato de que foi acusado. O senhor vai me desculpar, mas eu não fui acusado de coisa nenhuma. Não? Foi mesmo, não. Começou com uma confusão tão grande que eu esqueci de acusá-lo. Mas agora você me paga, amarelo. Tramou o enterro da cachorra. Incitação à simonia. Vendeu um gato para a mulher do padeiro, dizendo que ele botava dinheiro. Estelionato. Encorajou encontros de Chicó com uma mulher casada. Incitação à concupiscência. Arquitetou a morte de Severino. Crime com premeditação. É, João. Realmente você passou da conta. De um modo que o caso dele é sem jeito... E é o primeiro que eu vou levar. Ah, você pensa que eu me entreguei? Pode ser que eu vá, mas não é assim, não. Eu vou apelar. Pra quem, João? Você mesmo ouviu nosso senhor dizer que a situação está difícil. Espere. Com quem você vai se pegar, João? Eu vou pedir pra alguém que está mais perto de nós. Por gente que é gente mesmo. É algum santo? O senhor não repare não, mas de besta só tem a cara. Meu trunfo é maior que qualquer santo. Quem é? Vale-me Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré. A vaca mansa da leite, a braba da quando quer. A mansa da sossegada, a braba levanta o pé. Já fui barco, fui navio, agora sou escalé. Já fui menino, fui homem, só me falta ser mulher. Vale-me Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré. Lá vem a compadecida. Mulher em tudo se mete. Como você ficou bonito.
Com essa cor, meu filho. Mas um pouquinho magro. Foi você que me chamou. Não foi, João? A senhora se zangou com o versinho que eu recitei? Não, João. Por que iria me zangar? Tem umas graças, mas eu até acho bom. Quem gosta de tristeza é o diabo. Protesto! Eu já sei que você protesta, mas eu não tenho o que fazer, meu velho. Discordar da minha mãe é que eu não vou. Grande coisa esse chamigo que ela faz pra salvar todo mundo. Termina desmoralizando tudo. Você fala assim porque nunca teve mãe. É mesmo. Um sujeito ruim desse só sendo filho de chocadeira. E pra que você me chamou, João? É que esse filho de chocadeira quer levar a gente pro inferno. Eu só podia me pegar com a senhora mesmo. Vou ver o que eu posso fazer. Intercedo por esses pobres, meu filho. Que não tem ninguém por eles. Não os condene. Eu apelo pra justiça! E eu pra misericórdia. É preciso levar em conta a pobre e triste condição do homem. Os homens começam com medo, coitados. E terminam por fazer o que não presta, quase sem querer. É medo. Medo? Medo de quê? Medo de muitas coisas. Do sofrimento. Da solidão. E no fundo de tudo, medo da morte. E é a mim que você vem dizer isso. A mim que morri abandonado. Até por meu pai. Mas não se esqueça da noite no jardim. Do medo porque você teve que passar. Pobre homem. Feito de carne e de sangue, como qualquer outro. E como qualquer outro, também abandonado na hora da morte e do sofrimento. Medo da morte todo mundo tem e nem por isso as pessoas se tornam virtuosas. E que é que esse medo fez o padeiro e sua mulher, por exemplo, se tornarem melhores? Medo da morte por si só não redime os pecados. Mas a hora da morte, às vezes, sim. Na oração da Ave Maria, os homens me pedem para eu rogar por eles na hora da morte. Eu rogo. E olho para eles nessa hora. E vejo que muitas vezes é na hora de morrer que eles finalmente encontram o que procuraram a vida toda. Foi o que aconteceu com Eurico e Dora, quando iam ser fuzilados pelo cangaceiro. Eu acho que por aqui tá bom. Eu vou andando até a igreja e de lá eu atiro, isso. É o tempo de Ave Maria. Vocês vão rezando de lá, eu vou rezando de cá, que é pra não ter perigo da Santa Luz Cultão, né? A gente sempre pensa que vai poder esticar a vida mais um bocadinho. Por mais que eu goste de viver, eu sempre me perguntei se eu queria que minha vida se espechasse além da sua. Agora eu sei. Eu não ia aguentar ver você morrer. Eu quero morrer primeiro, Eurico. Ô, Dora. Por que você me traz esse tempo todo? Acho que foi por isso mesmo. Trair você era lhe matar um pouquinho dentro do meu coração. Eu tenho tanto medo de lhe perder de vez que eu ia tentando lhe perder aos pouquinhos. Tenha cuidado, não. Agora a gente vai ficar junto pra sempre. Ô, seu moço! Eu tenho o último pedido pra fazer para o senhor. É pra gente morrer junto. É bom que economize uma bala. Quando fizer as contas, vou achar que matei menos um. Alego em favor dos dois o perdão que o marido deu à mulher na hora da morte, abraçando-se com ela para morrerem juntos. O mais ofendido pelos atos que ela praticava era ele. E, no entanto, ele rezou por ela. Está recebida a ligação. Quanto ao padre e ao bispo. Na hora da morte, eles também tiveram a sua revelação.
Ele disse que matar o padre dá um azar danado. Sobretudo para o padre. Eu queria que antes de atirar, o senhor me perdoasse meus pecados, vice. Mas, para perdoar, antes você tem que se arrepender e desistir de nos matar. Me arrependi, pois. Então vá se arrepender no inferno. Então não tem jeito, não. Que nem que seja no inferno, tem que obedecer às ordens de capitão. Nós não podemos negar-lhe a absolvição, senhor bispo. Que nós não podemos e abençoar um assassino, ainda por cima o nosso. Somos sacerdotes eminentes. Nossa missão é salvar as almas, mesmo que a gente não consiga salvar as nossas. Lembre-se, senhor bispo, da oração que Jesus fez pelos seus carrascos. Pai, perdoai-lhes. Eles não sabem o que fazem. Que nos abandonaste. Eles seguiram seu exemplo, meu filho, perdoando seus assassinos. É sempre assim. Depois de morrer, todo mundo fica bonzinho. Quanto a Severino? Quanto a esse, deixe comigo. Não foi a sua morte que o redimiu, mas a de seus pais. Com 8 anos de idade, ele conheceu a fera que existe dentro dos homens. Sem querer. Passei a vida desafiando a morte. Severino enlouqueceu depois que a polícia matou a família dele. Ele não era responsável por seus atos. Está salvo. Isto é um absurdo contra o qual... Já sei que você protesta. Mas eu não recebo o seu protesto. Você não entende nada dos planos de Deus. Severino está salvo. Ele foi um mero instrumento da cólera divina. Severino, meu filho, pode ir para ali. E nós? Decida-se logo, por favor, que essa ansiedade é pior do que qualquer coisa. Não diga isso, você não sabe o que se passa lá embaixo. Qualquer ansiedade é melhor do que aquilo. É, mas eu não posso ficar aqui eternamente à espera. Afinal, qual é a sentença? Um momento, senhor. Eu posso dar uma palavra? Eu sei o que é que acha, minha mãe. Deixa João falar, meu filho. Fale, João. Os 4 últimos lugares do purgatório estão desocupados? Estão? Pegue esses 4 camaradas e bote lá. É uma ótima solução, meu filho. Dá pra eles pagarem o muito que fizeram e ainda segura a salvação deles. E tem a vantagem de descontentar esse camarada aqui, que é pior que carne de cobra. Tá vendo ele aqui? De costa! Isso é de ruim! Minha mãe, o que é que acha? Ai, eu ficaria muito satisfeita. Então está concedido. Podem ir vocês 4. Ah, não tem jeito. Homem que mulher governa. Agora nós, João Grilo. Pelo menos esse eu faço questão de levar. Você que é tão sabido, o que é que você tem a dizer em sua defesa? Nada não, senhor. Como nada? Chegou a hora da verdade. É por isso que eu estou lascado. Comigo era na mentira. Ainda bem que reconhece. Você mentia pra sobreviver, João. Mas eu também gostava. Eu acabei pegando o gosto de enganar aquele povo. Não, porque eles lhe exploravam. A esperteza é a coragem do pobre. A esperteza era a única arma de que você dispunha contra os maus patrões. Agradeço sua intervenção, mas devo reconhecer que eu não vivi como um santo. Tá se fazendo de humilde pra tomar as dores dele. Do jeito que eu sou ruim, pode até ser isso mesmo. Não, não se entregue! João, esse é o pai da mentira. Está querendo lhe confundir. A verdade é que eu não fui nenhum santo. E nem tive uma morte gloriosa como a dos meus companheiros. João foi um pobre como nós, meu filho.
e teve que suportar as maiores dificuldades numa terra seca e pobre como a nossa. Pelejou pela vida desde menino. Passou sem sentir pela infância. Acostumou-se a pouco pão e muito suor. Na seca, comia macambira. Bebia o sumo do xique-xique. Passava fome. E quando não podia mais, rezava. E quando a reza não dava jeito, ia se juntar a um grupo de retirantes que ia tentar sobreviver no litoral. Humilhado. Derrotado. Cheio de saudade. E logo que tinha notícia da chuva, pegava o caminho de volta. Animava-se de novo, como se a esperança fosse uma planta que crescesse com a chuva. E quando revia sua terra, dava graças a Deus por ser um sertanejo pobre, mas corajoso e cheio de fé. Peço-lhe muito simplesmente que não o condene. O caso é duro. Eu compreendo as circunstâncias em que João viveu, mas isso também tem limite. Eu acho que eu não posso salvá-lo. Dê-lhe, meu filho, então, outra oportunidade. Como? Deixa João voltar. Você se dá por satisfeito? Bem mais. Pra mim até melhor, porque daqui pra lá eu tomo cuidado pra hora de morrer e não passo nem pelo purgatório, que é pra não dar gosto ao cão. Então, João, fica satisfeito? Eu fico. Quem deve estar danado é o filho de Chocadeira. Ele teve, meu Deus. Na raiva, olhou pra você e me viu. Quer dizer que eu posso voltar? Pode, João. Vá com Deus. Com Deus e com Nossa Senhora, que foi quem me valeu. Até à vista. Grande advogada. E não me deixe de mão, não. Estou decidida a tomar jeito. Mas a senhora sabe que a carne é fraca. Até à vista, João. Obrigado, senhor. Até à vista! Até à vista, João. João? Senhor? Veja como se porta. Sim, senhor. Mãe, se a senhora continuar a interceder desse jeito por todos, o inferno vai terminar virando uma repartição pública. Existe, mas não funciona. Mas Chico enterrando um defunto. Mas que danado que eu estou fazendo aqui em cima. Eita! Mas que danado que eu estou fazendo ali embaixo. Quando eu penso que o pobre João teve nem direito a enterro no cemitério, que nem os outros. Coitado, tá mais abandonado que o cachorro do padeiro. Padre nosso, uma Ave Maria, pra uma alma que aqui pena. Ai, meu Deus, é o João. João, dizei-me o que quereis, se estás no céu, no inferno, no purgatório. Olha a besteira deles, fica logo com fala de alma. João, dizei-me se estás, não sei o quê. Tenha vergonha, Chicó. Estou vivo. É a alma das ruins, daquela que diz que está viva. Ai, minha Nossa Senhora. Levante, Chicó. Não está vendo que sou eu? Estou vivo, rapaz. E é possível? Tanto é possível que eu estou aqui. Só acredito vendo. Pois então veja. Ai... Que isso, homem? Você não disse que só acreditava vendo? Isso, mas não era pra me mostrar, não. E como é que vai ser agora, Chicó? Vai ser assim mesmo, eu sem acreditar e você sem me mostrar. E a nossa sociedade, nossa velha amizade? Vão se acabar? Já acabaram! É contra os meus princípios fazer sociedade com o defunto. Mas eu estou vivo, rapaz! Veja, pegue aqui no meu braço. Coragem, homem. Pegue! É mesmo, João? Como foi isso, João? Não sei. Eu acho que a bala pegou de raspão. Eu fiquei com a vista escura quando eu acordei e estava aqui, vivinho.
Eita, notícia boa! Eu tenho uma horrível pra lidar. É o quê, homem? Eu perdi o dinheiro que estava no meu bolso. Fique descansado, João. Eu tirei do seu bolso antes de se enterrar. Eita, cama safado, com pena de mim, mas não esqueceu o dinheiro não, não foi? Ei, quer saber de uma coisa? Foi, o dinheiro tava ali, você tava morto, não ia servir pra nada, achei que era mais seguro ficar comigo. Fez bem, eu teria feito o mesmo. Quer dizer que estamos ricos. É miliardário. Além do dinheiro do padre do bispo e ainda o dinheiro que o Severino tirou da padaria. O que você acha de ficar com a padaria? Grande ideia. Padaria Miramar, João Grilo, Chicó e companhia. O que acha? É lindo. Meu Deus. Nossa senhora, burro, burro, burro. Burro? Que é isso? Burro o quê? Burro é você. Sou eu mesmo, João. Sou o maior burro que já apareceu nessa história. Meu Deus. Minha nossa senhora. O que há, rapaz? Pobre de mim, pobre do João Grilo. Era rico nesse instante, agora é pobre de novo. Não me diga que você perdeu o dinheiro. Perdi nada, João. Tá aqui. Deus, minha nossa senhora. E por que essa gritaria toda, homem de Deus? Eu pensei que você tinha morrido, João. E o que é que tem isso, homem? Tem que eu, achando que você tinha morrido, prometia dar à nossa senhora todo o dinheiro se você escapasse. Ai, meu Deus. Ai, minha nossa senhora. Meu Deus, ai, minha nossa senhora. Mas, Chicó, como é que se faz uma promessa dessa? Já sabia lá que você ia escapar, desgraça? Homem, duro de morrer, meu Deus! Ah, promessa desgraçada. Ah, promessa sem jeito. Agora é tarde pra dizer isso. Não terá sido metade que você prometeu? Não, João, foi tudo. Ah, promessa desgraçada. Ah, promessa sem jeito! Que diabo de uma reclamação em cima da gente, minuto em minuto! Vamos deixar de conversa, vamos pagar o que se deve! Vamos não! Vá você! Eu não prometi nada, metade do dinheiro é meu! É, mas quando eu prometi, ele era meu, porque eu me considerava seu herdeiro. Eu não tenho nada a ver com isso, eu não prometi nada! Então fique com sua parte e assuma a responsabilidade, que eu vou acertar a minha! Chicó! O que é? Espere que eu vou com você. Vai! Vou. Sabe que eu já tava convencido que você tava certo, João? É, mas faltou quem me convencesse. Se fosse outro santo, ainda ia ver se dava um jeito. Mas você achou de prometer logo a Nossa Senhora? Quem sabe eu não escapei, não foi por isso. Quer dizer que entrega? Entrego. Pessoalmente. Ai, meu Deus, ai, minha Nossa Senhora! Parece disco arranhado. Com essa confusão toda, esqueci do dinheiro que tinha prometido pro Major. Você promete dinheiro demais, Chicó. Esqueceu que esse dinheiro foi você que me fez prometer? E ainda deu como garantia o direito do Major arrancar uma tira de couro das minhas costas? Ah, meu Deus, ai, minha Nossa Senhora! E agora vai o dinheiro todinho pra tanta! Será que não dá pra ser metade? Não, senhor, você disse tudo. Ah, promessa desgraçada! Ah, promessa sem jeito! Tá enrolando mais do que limpa, pé de pinto. Diga logo se tem o dinheiro. Tenho. Quer dizer, tinha. É porque eu prometi tudo pra Nossa Senhora se o João Grilo escapasse. Se eu soubesse que ele dá esse prejuízo, Major, eu teria morrido mesmo. Não tem dinheiro, não tem problema. Cumpre o contrato comigo ou eu arranco seu couro. O senhor vai fazer uma desgraça dessa com seu próprio genro? Que genro o quê? Pra casar com a minha filha tem que ser rico ou valente. Então está resolvido, porque Chicó é o cabra mais valente de Itaperuá. Dessa eu quero guardar pra rir depois, quando tiver passado a por minha causa, ele botou pra correr 22 a 70, de uma vez só. Oh, vou lhe dar a chance de você provar que é macho, que gosta da minha filha. Você casa com ela e cumpre o contrato comigo. Ou desiste dela e eu perdoo a dívida. Oxe, desiste nada. Chico me adora. Escolhe, cara. Pode marcar o casamento, meu pai. Eu ainda não respondi. Nem precisa, né? Eu confio em você. A gente se casa amanhã. Amanhã eu lhe arranco o couro. Sabe o que é, dona Rosinha? Eu gostaria muito de casar com a senhora, mas a verdade é que eu sou mais frouxo que calça de porta de loja. Oxe, eu não sei. Sabe como? Faz tempo que eu descobri, mas aí era tarde e eu já estava doidinha pra casar contigo. E quem disse que eu tenho coragem? A porca. A porca? A porca! Que porca? A porca que dona Rosinha vai ganhar de presente de casamento, homem! E o que, que a porca tem a ver com meu corinho? A gente se casa, meu pai lhe dá porca. Você paga o que deve e livra o sapato. Chicó, você encontrou uma companheira no amor e eu achei uma parceira na inteligência.
Se quiser desistir, eu levo a moça de volta pra casa. Nem que me esfolasse o couro todo, seu major. Quanto mais uma tirinha só. Pois então, eu vou fazer um cinto com ela. Você pode não ser valente, Chicó, mas finge que é uma beleza. Aquela santa porquinha me deu a coragem da gota. Não se esqueçam que a metade é minha! Que danado de dinheiro é esse? Essas moedas são do tempo do Onca. Olha, meu Santo Cristo, esse dinheiro já está recolhido há muito tempo. Não vale mais nem um tostão de hoje. Mas como foi que eu não me atinei com isso antes? Sua bisavó depositou essas moedas nesta porca já faz mais de 50 anos. Como eu sou burro, burro! Imagina eu. Estou cansado dessa agonia de ficar rico, ficar pobre, ficar rico, ficar pobre. E eu estou cansado dessa agonia de ficar inteiro, ficar sem a tira, ficar inteiro, ficar sem a tira. A festa está muito boa, mas está na hora de cumprir o contrato. É cedo. Não, cuca, faca. Tá moladinho. O senhor não teria anestesia? Peraí, meu pai. O que estava no contrato mesmo? 10 contos de réis ou uma tira de couro? 10 contos de réis ou uma tira de couro dele? Isso. Couro. Couro? Couro, couro. Só couro? Ai, jogou. Pouco não é, mas também não é tanto assim. É mesmo, é uma tirinha só. Uma tirinha só, nem uma gota de sangue, que sangue não estava no contrato. Que história é essa? A única palavra que se pronunciou nesse contrato foi couro. Ninguém falou em sangue, não foi? Eu já mesmo, não tinha atinado pra isso antes. Ou o senhor tira o couro de Chicó, se tirar sangue, o senhor não tira nada. Eu devia lhe sangrar pelo pescoço, cabra safado. Só não faço isso, que é o pior castigo que eu posso dar pra minha filha. É deixar ela casada com uma desgraça como você. Manda a sua. Só daqui até a sexta geração. Eu sou capaz de tocar fogo nessa casa, mas não deixo um tostão pra senhora, dona Rosinha. Todo mundo liso de novo. De novo não, meu filho. Comigo é a primeira vez. É mesmo, minha flor. Deste o golpe do baú ao contrário. Eu estive pensando se não é melhor assim. Quem sabe se eu ficando rico não terminava como padeiro. E depois, com a desgraça, a gente tá acostumado. Falar nisso tá me dando fome, moleque. A sorte é que eu carreguei um pedacinho de bolo da festa. Ô, dona Rosinha, a senhora tá aprendendo a ser pobre. Uma esmola, pelo amor de Deus. É pra eu tirar a barriga da miséria. O senhor vai desculpando, mas de barriga na miséria aqui já tem 3. Tome, meu senhor. E vá com Deus. E vocês vão comer. Danou-se, dona Rosinha. Foi essa comida quase toda. Deixa, ele também é filho de Deus. Jesus, às vezes, se disfarça de mendigo pra testar a bondade dos homens. Pode até acontecer, mas aquele ali não era, não. Tóxico, como é que você sabe? Jesus? Pretinho, aquele jeito? Por que não? Eu conheci um sujeito em Cabaceiras que se encontrou com Jesus Cristo. Aonde, Chicó? No céu. Diz que lá a Romaria é 1000 vezes maior que a de Juazeiro. Esse camarada me contou que viu Jesus Cristo sentado no trono com um monte de anjinho em redor, igualzinho numa pintura. Ele me falou que o paraíso fica lá pelos lados da Bahia, por isso que o Cristo é escurinho. E contou como, rapaz? Você já tinha morrido? Não sei. Só sei que foi assim.